Bom dia a todos e todas. Eu sou a Carmen Silvia Bruneira Domingues, eu sou médica pediatra, sanitarista, mestre em ciências na área de epidemiologia e eu coordeno as ações para eliminação da transmissão vertical do HIV e da sífilis no Programa Estadual de STI de São Paulo. Também sou consultora do Departamento de Doenças de Condições Crônicas e Infecções Sexualmente Transmissíveis do Ministério da Saúde. Eu queria dizer que é um prazer enorme estar novamente com vocês. Hoje nós vamos apresentar a segundo webinar sobre transmissão vertical do HIV e o tema de hoje é a gestante vivendo com HIV. Lembramos que esse evento está sendo gravado e estará disponível no site do CRT da STAIDS. Antes de iniciarmos, eu gostaria de agradecer, em nome do Programa Estadual de STAIDS, o núcleo da pessoal da sala de situação, a equipe do Núcleo de Logística de Eventos e Comunicação Interna do CRT, que esse pessoal tem nos ajudado muito no suporte técnico e administrativo dessas webinars. Também agradecemos imensamente as duas palestrantes de hoje, que gentilmente aceitaram o nosso convite. Na sala de situação, contamos com a presença da doutora Ariane de Castro Coelho. A doutora Ariane, ela é médica, ginecologista obstetra. Ela tem mestrado em tocoginecologia pelo Departamento de Obstetrícia e Ginecologia da Santa Casa de São Paulo e especialização em sexualidade humana pela Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo. A doutora Ariane, ela é médica do ambulatório de IST, pré-natal e HIV, do Centro de Referência e Treinamento da STAID de São Paulo, e ela é médica também do Hospital Geral da Vila Nova Cachoeirinha. Virtualmente, nós contamos com a presença da doutora Rízia Cristina Santos de Oliveira. A doutora Rízia, ela é médica infectologista do Hospital Universitário da Universidade Federal de Sergipe e do Hospital São Lucas, da Rede D'Or São Luís. A doutora Rízia, ela já foi médica do CRT AIDS e trabalhou junto com a doutora Ariane no ambulatório de pré-natal do CRT. Então, a gente vai trazer aqui uma experiência onde uma infecto e uma gineco estão trabalhando juntas, ao mesmo tempo, na mesma sala, muitas vezes, para atender a nossa gestante HIV positiva. Para a primeira apresentação, nós teremos o tema pré-natal da gestante vivendo com HIV e manejo durante o trabalho de parto. E a nossa segunda apresentação, nós teremos o tema protocolo clínico e diretrizes terapêuticas durante a gestação de mulheres vivendo com HIV. As perguntas, elas podem ser colocadas no chat e elas vão ser respondidas no final, após as duas apresentações. Eu gostaria de lembrar o pessoal para realizar a inscrição no link do YouTube, que está apresentado nessa página do YouTube, para poder receber o certificado de participação. Vocês fizeram uma inscrição, mas agora precisa como se fosse uma lista de presença, tá? Para poder receber o certificado. Tá? Então, eu queria passar a palavra agora para a doutora Ariane, a nossa primeira palestrante. Muito obrigada, doutora Ariane. Obrigada. Eu que agradeço, um bom dia a todos. E estou muito feliz de estar aqui participando desse webinar. E vamos dar início, então. Clique em iniciar a reunião. Clique embaixo no PowerPoint. Tá. Tem dois abertos, não? Aqui. Isso, aí o outro, o da direita. O da direita. Perfeito. Ok. Então, podemos ir? Bem, o meu tema, então, gestante vivendo com HIV, iniciando sobre o pré-natal da gestante vivendo com HIV e triagem sorológica, que seria nosso primeiro tópico. Bem, existem alguns momentos importantes para você oferecer a testagem do HIV à gestante. Então, quando realizar essa testagem para o HIV? A primeira oportunidade é no pré-natal, onde, na primeira consulta de pré-natal, idealmente no primeiro trimestre da gestação, e no início do terceiro trimestre, ou seja, por volta da 28ª semana. Na maternidade, é uma segunda oportunidade, no momento do parto. E sempre que houver uma história de exposição, de risco e violência sexual. Portanto, quando temos uma gestante no pré-natal, elas podem entrar em algumas situações. Aqui na atenção básica de saúde, nós temos todas as gestantes, tanto as gestantes de alto risco quanto de baixo risco, né? Quando você pega uma gestante de baixo risco, principalmente no caso, nós estamos falando de gestante HIV positivo, ela entra aqui nesse grupo do pré-natal de alto risco. E quando tem uma gestante HIV com imunossupressão grave ou outras co-infecções, ela vai ser referenciada para um serviço especializado.
Portanto, o objetivo principal do pré-natal numa gestante HIV positiva é o controle da carga viral. E esse segmento deve ser realizado, pelo menos, com 3 exames de carga viral durante a gestação. Ou seja, na primeira consulta de pré-natal, para estabelecermos a magnitude da viremia, de 2 a 4 semanas após a introdução da terapia antirretroviral, para avaliar a resposta ao tratamento, e a partir da 34ª semana, para a indicação da via de parto, que é o ponto mais importante. Sabemos que o nível da carga viral é um dos fatores mais importantes associados ao risco de transmissão vertical do HIV e auxilia no seguimento e na definição da via de parto. A taxa de transmissão do HIV ela é inferior a 1% naquelas gestantes que fazem uso da terapia antirretroviral e que mantêm níveis de carga viral do HIV abaixo de 1.000 cópias por ml, sendo, portanto, muito baixa quando essa carga viral estiver indetectável. Tem outro ponto importante, é o controle de CD4. Então, além do controle da carga viral, o controle de CD4 também deve ser realizado na primeira consulta de pré-natal e, pelo menos, a cada 3 meses durante a gestação para aquelas gestantes que iniciaram o tratamento naquele momento, né, no que está início de tratamento. Para gestantes que estão já em seguimento clínico em uso da terapia antirretroviral, com carga viral de HIV indetectável, a gente solicita a contagem de CD4 juntamente com a carga viral na primeira consulta e na 34ª semana de gestação. Em relação ao seguimento laboratorial dessas gestantes, segue mais ou menos o que segue para uma gestante de baixo risco. Então, toda aquela rotina dos exames de pré-natal. Então, iniciando aqui com hemograma, que geralmente pedimos um inicial e um a cada trimestre. A tipagem sanguínea, que isso se inclui para todas as gestantes. Cúmbice direto, pedimos um inicial e no segundo trimestre, se for necessário, se a gestante for RH negativo. Se ela for negativa, a gente administra a imunoglobulina anti-RH, ou seja, quando existe incompatibilidade RH. Glicemia de jejum, que nós pedimos inicialmente e depois a cada trimestre. O teste de tolerância à glicose é um teste que se faz para todas as gestantes, independente de qual infecção ou qualquer patologia que ela tenha, por volta da 24ª à 28ª semana de gestação, para rastrear a diabetes gestacional. Exame de urina e urocultura que pedimos inicialmente, sempre rastreamos no primeiro, segundo e terceiro trimestre, procurando as bacteriúrias assintomáticas que podem levar a trabalho de parto prematuro. As provas de função hepática que pedimos no momento inicial do pré-natal. As provas de função renal também que pedimos no início e mais no segundo trimestre. Contagem de CD4, como já falei, inicialmente e na 34ª semana. A carga viral para o HIV no início do pré-natal e por volta da 34ª semana, para indicação da via de parto. A genotipagem, que deve ser pedido para todas as gestantes na primeira consulta, né, e iniciar a terapia antirretroviral naquelas pacientes que não estavam em tratamento, sem aguardar o resultado da genotipagem. Então, não precisa esperar o resultado da genotipagem para iniciar a terapia. Pode colher a genotipagem e iniciar já a terapia antirretroviral. O teste treponêmico, que é o exame para sífilis, a sorologia, pedimos inicialmente e também por volta da 34ª semana, no terceiro trimestre. As sorologias para hepatite A, hepatite B, hepatite C, na primeira consulta. Sorologia para toxoplasmose, né, com IgM e IgG. Se o IgG for negativo, for não reagente, vamos repetir em cada trimestre essa sorologia. E realizar sempre as orientações quanto à prevenção à exposição do toxoplasma em relação à alimentação, né, uso de carne mal passada ou crua, né, toda orientação dietética. A sorologia para a doença de Chagas ela está aqui nessa lista, mas a gente não pede de rotina para todas as pacientes, só para aquelas que vêm de regiões endêmicas. A citopatologia do colo do útero, que é o Papa Nicolau, colhemos sistematicamente em todas as pacientes na primeira consulta. E, por volta da 35ª e 37ª semana, colhemos o swab vaginal para a pesquisa de estreptococo, que, se for positivo, deveremos fazer a profilaxia para o estreptococo com a penicilina G cristalina endovenosa durante o trabalho de parto. O exame especular, quando vamos realizar a coleta do Papa Nicolau, já é feito, né, e fazemos sempre a pesquisa de outros
outras patologias vaginais, se for necessário. No caso de colher bacterioscopia ou exame a fresco, se for necessário, de acordo com o sintoma que a paciente possa apresentar no momento do exame. E nós colhemos de rotina no CRT o PCR para gonorreia e clamídia na urina para todas as gestantes também. E também não podemos esquecer do PPD para todas essas pacientes. A periodicidade das consultas recomenda-se, no mínimo, de 6 consultas de pré-natal, sendo a primeira consulta realizada, idealmente, no primeiro trimestre da gestação. Então, portanto, geralmente, nós fazemos mais consultas do que 6, porque ela, levando em consideração que são 9 meses de gestação, ela virá uma consulta por mês, mas, no final, a gente vai reduzindo esse intervalo para 15 dias, por volta da 34ª semana, e depois, semanalmente, até a paciente entrar em trabalho de parto, ou definir a via de parto que ela vai ter. Bem, o segundo tópico seria a definição da via de parto e carga viral antes do parto e quando usar o AZT injetável durante o parto. O manejo da parturiente vivendo com HIV com segmento prévio no pré-natal. Esse fluxograma ele é muito interessante, porque fala desse momento em que ela já vem seguindo do HIV e ela já chega no pré-natal com esse segmento. Então, sempre que nós vamos fazer, avaliar a adesão à terapia antirretroviral, orientar sobre as contraindicações de amamentação e inibição da lactação no momento do parto, conforme a notificação, aliás, confirmar a notificação da gestante HIV e adulto com HIV, ver se isso já foi confirmado, avaliar o exame de carga viral realizado com 34 semanas de gestação. Então, nós teremos algumas situações nessa paciente que já faz o segmento. Se ela tiver uma carga viral indetectável, menor que 50 cópias por ml, sem falha de adesão, no momento do parto, se a escolha da via de parto tem indicação absolutamente obstétrica, se mantém a terapia antirretroviral de uso habitual por via oral e não há necessidade de administração do AZT injetável. Se ela tem uma carga viral menor que 1.000 por ml e detectável, a escolha de via de parto pode ser por indicação obstétrica também. Aí você administra o AZT injetável pelo menos 3 horas antes do parto até o clampeamento do cordão umbilical. A última situação é se a carga viral for maior que 1.000 cópias por ml, ou se ela tiver uma carga viral desconhecida ou tiver falha de adesão, no momento do parto, o ideal é se realizar um parto cesariana, administrando o AZT injetável pelo menos 3 horas antes do parto até o clampeamento do cordão umbilical. E aqui, no pós-parto, todos aqueles cuidados em relação ao recém-nascido, inibição da lactação, manter essa gestante em alojamento conjunto com o bebê, reforçar a contraindicação da amamentação e a importância da adesão ao tratamento da terapia antirretroviral, ou seja, dar continuidade. E aqui, no momento do parto, onde aquela gestante chega e faz um teste rápido, e esse teste rápido foi positivo, o que fazer? Conversar sobre o significado do teste reagente, investigar outras doenças sexualmente transmissíveis, avaliar sinais e sintomas de infecções oportunistas, coletar os exames naquela oportunidade de carga viral, CD4 e genotipagem para o HIV. A escolha do parto será preferencialmente via de parto cesariana, porque nós não temos o conhecimento dessa carga viral. Orientar sobre a contraindicação de amamentação e inibição da lactação no momento do parto. E notificar o caso do HIV. No momento do parto, a gente vai realizar preferencialmente o parto cesariana com a administração do AZT injetável pelo menos 3 horas antes do parto até o clampeamento do cordão umbilical. Aqui, esse fluxograma resume basicamente o uso do AZT intravenoso e a via de parto. É um pouco uma repetição do anterior, mas está bem mais claro. A gestante com diagnóstico de HIV no momento do parto ou sem uso da terapia antirretroviral, o parto será cesárea, eletivo, de preferência empelicado, ou seja, sem romper a bolsa, a partir de 38 semanas de gestação. E, nesse caso, usaremos o AZT injetável no parto. Gestante com carga viral desconhecida ou detectável maior que 1.000 cópias por ml na 34ª semana de gestação ou falha na adesão à terapia antirretroviral,
O parto será cesárea, eletivo, empelicado, a partir da 38ª semana. E o AZT injetável será usado. Gestante com carga viral detectável, porém menor que 1.000 cópias, na 34ª semana, o parto pode ser, segundo indicação obstétrica, e usa-se o AZT injetável no parto. E a gestante com carga viral indetectável, ou seja, menor do que 50 cópias por ml na 34ª semana e sem nenhuma falha de adesão à terapia antirretroviral, o parto será por indicação obstétrica, preferencialmente vaginal. Nesse caso, mantém a terapia antirretroviral habitual por via oral e não há necessidade do AZT injetável. Isso tem sido reforçado mais ainda por essa nota técnica aqui do Estado de São Paulo, que é de 1º de janeiro de 2022, que fala da eliminação da transmissão vertical do HIV e do uso do AZT, injetável, né, que não é necessário o uso do AZT profilático endovenoso naquelas gestantes com carga viral indetectável após 34 semanas e que estejam com a terapia antirretroviral com boa adesão. Só fazendo uma observação aqui, que desde 2019, no PCDT, já estava determinado que não seria usado, mas aqui no Estado de São Paulo a gente ainda mantinha durante algum tempo, e agora, com essa nota técnica, a gente já não está utilizando mais o AZT, só nessas condições já citadas anteriormente. O esquema posológico do AZT injetável é de 2 mg por quilo de peso na dose de ataque, né, e 1 mg por quilo por hora, né, durante as 3 horas seguintes até o momento do clampeamento do cordão, com essa tabelinha que está disponível no PCDT. Em relação à inibição da lactação, que seria o nosso último tópico, a inibição farmacológica da lactação, ela deve ser realizada imediatamente após o parto, utilizando-se cabergolina, 1 mg via oral em dose única, ou seja, são dois comprimidos de 0,5 mg via oral, administrado antes da alta hospitalar. Então, pode ser imediatamente após o parto ou no dia seguinte, de modo que ela saia do hospital já com a dose feita. Outra situação que pode acontecer é ou a paciente se recusar a tomar ou não ter essa medicação disponível no momento do parto, pode ser feito o enfaixamento das mamas, que seria a compressão das mamas com ataduras imediatamente após o parto, com o cuidado de não restringir os movimentos respiratórios, apertando muito essa atadura, né, na região torácica, não causando desconforto materno. O enfaixamento ele é recomendado por um período de 10 dias, evitando-se, então, a manipulação e a estimulação das mamas. Geralmente, a cabergolina não precisa fazer uma segunda dose. Eventualmente, né, se após uma semana a paciente reclama que a mama está ficando engurgitada, a gente pode repetir essa dose sem nenhum problema. Muito obrigada, gente. É isso que eu tinha para falar e passo a palavra para a Carmen. Obrigada, Ariane. Ela cumpriu exatamente com o tempo. Ela foi, assim, super rigorosa com o tempo. Agradeço muito a disponibilidade e a apresentação excelente. Ela passou por tudo, pré-natal, ela deu uma geral. E as dúvidas, vocês coloquem no chat, que depois da apresentação da doutora Risa, nós vamos estar respondendo essas dúvidas. Agora, eu queria passar a palavra para a doutora Risa, que está à distância, agradecer a participação, a disponibilidade do tempo. Risa, querida, uma colega lá nossa que foi do CRT também, né? E, Risa, a palavra está com você. Bom dia a todos. O prazer é imenso meu reencontrar essa amiga Ariane, que eu amo de paixão. Um grande beijo e falar para assim, para todo mundo em resposta juntamente com o CRT, para mim é um prazer, que eu trabalhei aí 10 anos e tenho a maior honra de dizer que trabalhei em um local que até hoje eu sinto muita saudade. Então, para mim é um prazer imenso estar aqui, obrigada pelo convite. Deixa eu ver agora a apresentação aqui. Bem, eu vou falar, estão visualizando?
Ainda não. Conseguindo retornar. Bem, eu vou falar sobre o protocolo clínico e diretrizes terapêuticas durante a gestação de mulheres que vivem com HIV. Bem, para contextualizar, eu trouxe alguns dados aí do último boletim epidemiológico de 2021, em que entre 2000 e junho de 2021, nós temos 141 mil gestantes infectadas pelo HIV notificadas, das quais 7.800 foram no ano de 2020. Desde 2000, essa faixa etária entre as mulheres que têm gestantes infectadas pelo HIV é entre 20 e 24 anos, né, num valor de 27,5%. A maior concentração também dos casos de AIDS no Brasil, nesse último boletim, foi observado aí entre a idade de 25 a 39 anos, sendo que 47% era do sexo feminino. Também falando sobre a taxa de detecção de AIDS em menores de 5 anos, que caiu de 4 casos em cada 100 mil habitantes em 2010 para 1,2 casos em 2020, com a redução aí de 69,7%. O que isso quer dizer para nós, né? Que a gente tem atualmente acesso universal ao tratamento das mulheres, da população que vive com HIV, e a maior prevalência aí que ocorre na população jovem, sexualmente ativa e que está em idade reprodutiva. Então, a gente nunca pode esquecer no nosso pensamento como infectologista ou como um médico que está tratando o HIV numa unidade básica de saúde, a abordagem sempre sobre saúde sexual e o planejamento reprodutivo. Isso porque a mulher, ela tem acessos à anticoncepção e à concepção, né? Uma concepção planejada, com organização, com controle da carga viral anteriormente à gestação, é muito mais tranquilo para a mulher, para o bebê e também para toda uma equipe, né? E não esquecer sempre que tudo isso tem que ser muito centrado na pessoa, então tem que ser muito discutido com a mulher sobre todas essas possibilidades que ela tem. A Ariane já falou aí divinamente sobre a grande maioria do que eu vou falar, mas eu vou passar aqui rapidamente também para relembrar o risco de transmissão vertical do HIV, que está diretamente relacionado à carga viral materna, o uso da terapia antirretroviral durante a gestação e aí o tempo de uso dessa terapia até o parto. Então, a supressão caiu de 30% a menos de 1% quando a supressão da carga viral materna ocorre próximo ao parto, né? Quando a gente fala aí na coleta da carga viral na 34ª semana. Então, por isso que é importante quando a gente consegue um planejamento adequado dessa gestação. Existem alguns fatores que a gente tem que considerar na decisão de uma terapia antirretroviral para mulheres vivendo com HIV, não só, né, aquelas que são já gestantes. E aí a gente vai discutir alguns desses fatores, né? A gente tem que ver na primeira consulta se essa mulher é virgem de terapia ou ela já usou algum antirretroviral anteriormente, quando ela está gestante. Quando foi esse momento da terapia, se foi uma mulher que estava em uso de terapia e engravidou, ou uma terapia que foi iniciada agora, quando ela iniciou a gravidez. A idade gestacional dessa mulher, quando ela iniciou a terapia, quando foi que ela iniciou, em primeiro trimestre, segundo trimestre ou tardiamente, a condição clínica e imunológica da mulher, a sensibilidade aos antirretrovirais, quando a gente tem a possibilidade de realizar a genotipagem pré-tratamento, e em gestantes, algumas experiências a gente tem que considerar sempre. Quais foram as terapias que ela usou anteriormente, se houve falha, se tem exames de genotipagem, se ela teve alguma toxicidade ou intolerância à terapia antirretroviral, se ela tem uma co-infecção com a hepatite B, porque a gente tem que utilizar um antirretroviral, que é o tenofovir, nesses casos, ou algum outro sintoma gravídico que possa piorar aí durante a nossa decisão aí da terapia. E sempre não esquecendo da escolha da mulher no momento da gente iniciar essa terapia antirretroviral.
A Ariane já falou sobre a periodicidade das consultas, o segmento laboratorial. Eu só vou pincelar aqui que nas mulheres que vivem com HIV, que estão com carga viral indetectável, usando antirretroviral corretamente, ela pode voltar a cada 6 meses, né, a depender do histórico dela, de adesão, de se tem alguma com a infecção. E na gestação, como a Liane falou, 6 consultas no pré-natal, pelo menos, sendo aquela primeira, idealmente, no primeiro trimestre da gestação. A gente tem sempre que investigar as comorbidades e infecções oportunistas associadas durante esse segmento, além da coleta daqueles exames que foi mostrado nas tabelas. A gente tem que sempre falar sobre a prevenção de outras infecções sexualmente transmissíveis, e dentre elas aí uma muito importante, que é a sífilis, que a gente tem também, infelizmente, encontrado muito sífilis congênita ainda no Brasil. E não esquecer que se a gente realizar alguma troca de antirretroviral ou na introdução da terapia antirretroviral, a gente tem que avaliar essa paciente semanalmente. Que a gente tem que avaliar efeito adverso relacionado à terapia que a gente iniciou, se principalmente nos efeitos adversos gastrointestinais, né, que a gestante também já tem aí os seus sintomas pela gravidez, e a adesão, né, que é muito importante durante esse início de terapia. No puerpério, ela vai seguir uma orientação da não amamentação, e aí a gente dá infectologia também. Confirma com ela que, mesmo que ela tenha carga viral indetectável, né, ela não pode amamentar. Então, em alguns casos, eu acho que mais aqui no Nordeste do que aí no Sudeste, pelo que a gente tem visto, elas acham que, por ter carga viral indetectável, estão usando terapia antirretroviral, elas podem, realizar a amamentação. Então, é importantíssimo que no puerpério a gente continue informando isso sobre ela. E aí, no puerpério, a gente pode trocar a terapia antirretroviral quando é necessário, por alguma terapia que a gente utilizou, já exatamente por conta da gestação. A periodicidade dos exames também já foi relatado, né? Então, CD4 geralmente acompanha a carga viral no primeiro trimestre, na 24ª semana. A carga viral tem que ter, pelo menos 3 cargas virais aí no meio do acompanhamento, mas uma inicial e uma principalmente na 34ª semana da gestação, para avaliar aí a definição de via de parto e para as profilaxias do recém-nascido, né? Mas lembrar sempre que a carga viral ela faz parte do acompanhamento da gestante, em que em qualquer momento, se você tem dúvida da adesão daquela paciente, se você acha que ela pode em algum momento estar com risco de ter uma carga viral que pode interferir na transmissão, que possa aumentar o risco de transmissão vertical do HIV, você pode estar realizando aí no meio desse caminho. A genotipagem pré-tratamento, ela é indicada para todas as gestantes vivendo com HIV. Então, precisa realizar, né? A gente sabe das dificuldades que alguns setores têm para que isso ocorra, né? Os fluxos, mas a gente vem corroborar que há necessidade. E naquelas gestantes em que ela está usando uma terapia antirretroviral, mas ela continua com carga viral detectável. Ela precisa realizar a genotipagem, claro, avaliando a adesão inicialmente, mas para que ocorra uma correta troca da terapia e a gente não tenha aí nenhum problema na indetecção dessa carga viral até o momento do parto. Bem, sobre as recomendações da terapia antirretroviral nas mulheres que vivem com HIV. É bem sabido que para todos os pacientes, todas as pessoas que vivem com HIV, hoje em dia, a terapia de eleição é 2 inibidores da transcriptase reversa nucleosídeo, tenofovir e lamivudina, com o inibidor de integrase, que é o dolutegravir, exceto em alguns casos que a gente tenha contraindicação. Isso não é diferente para a mulher. Até um ano, 2 anos atrás, existia a possibilidade do dolutegravir ter interferência com o fechamento do tubo neural, e aí, por conta disso, ele não foi liberado para utilização em mulheres que estavam em faixa etária de engravidar ou que estavam gestantes. Depois de alguns estudos, a gente teve estudos aqui no Brasil, fora do Brasil, e foi visto que não teve nenhuma correlação, né, com o dolutegravir
para o fechamento do tubo neural. Então, em toda mulher que expressa o desejo de engravidar, ela utiliza o ácido fólico 2 meses antes da gravidez, que a obstetra já orienta, é mantido isso aí no primeiro trimestre, né, para auxiliar, mas ela pode já utilizar tenofovir, coformulado com lamivudina, na dose de 300-300, associado ao dolutegravir, 50 miligramas, uma vez ao dia. É, exceto em alguns casos, como o uso da rifampicina na mulher que é co-infectada com tuberculose, ou em uso de alguns anticonvulsivantes, a gente tem que dobrar a dose do dolutegravir. E aí pode-se ter o risco de falar, será que quando eu dobro a dose do dolutegravir, eu tenho maior risco de fechamento do tubo neural e essa mulher não pode utilizar? Isso também não tem nenhum relato na literatura. Essa mulher vai poder dobrar a dose do dolutegravir como as demais mulheres que não estão gestantes. Naquela mulher que tenha por alguma contraindicação outra, fez uma reação alérgica, não pode usar o dolutegravir, a gente tem aí o terceiro antirretroviral como alternativa. A gente tem o darunavir, potencializado com ritonavir, obrigatoriamente a dose tem que ser 600 miligramas do darunavir com 100 miligramas do ritonavir a cada 12 horas. A gente não pode utilizar a dose de 800 miligramas do darunavir com 100 do ritonavir uma vez ao dia, como a gente utiliza para as demais pessoas que usam darunavir e não tiveram nenhum uso de antirretroviral anterior. Porque a partir do segundo trimestre, esse nível sérico do darunavir pode diminuir por conta das alterações da gestação mesmo. Então, isso pode interferir na indetecção da carga viral. Então, quando utilizar darunavir, tem que ser nessa dose de 12 em 12 horas. Ela pode utilizar o atazanavir na dose de 300 miligramas em associação com o ritonavir 100 miligramas, uma vez ao dia, e raltegravir, 400 miligramas a cada 12 horas, que você depois do parto pode trocar pelo dolutegravir, caso haja alguma. Não usei o dolutegravir no início por algum anticonvulsivante que eu não podia, depois eu consegui trocar e a gente pode retornar após o parto. Essa avaliação é feita pelo infectologista. A gente ainda pode usar o efavirenz em alguns casos, né, em que a gente não tenha possibilidade, ela tem intolerância a algum inibidor de protease, e a gente pode utilizar a efavirenz desde que a genotipagem pré-tratamento comprove a ausência de mutação para um inibidor dos não-nucleosídeos. E aí ele vem coformulado com a lamivudina e tenofovir, né, na dose de 600, 300 e 300, uma vez ao dia. Independente da idade gestacional, o esquema inicial preferencial para a gestante, então, ficou tenofovir, lamivudina e dolutegravir, para a gente não esquecer. Naquela gestante que chega, vai à primeira consulta e chega inicialmente no primeiro trimestre, segundo trimestre, a gente está bem, a gente coloca o dolutegravir e fica tranquilo. Se ela chegar tardiamente, a gente pode utilizar, e a gente não consiga usar o dolutegravir, aí a gente já não vai dar a opção primeira para um inibidor de protease. A nossa opção vai ser o raltegravir, por conta de que o inibidor de integrase é sabido na literatura que ele tem uma velocidade de detecção de carga viral maior que os inibidores de protease ou os não-nucleosídeos. Então, nesse caso, a gente, né, trocou a ordem aí que a gente vai utilizar o raltegravir na não possibilidade de usar o dolutegravir e não o inibidor de protease. E o efavirenz aí, como eu relatei anteriormente. Caso a gestante ela já venha em uso de terapia antirretroviral, esteja com carga viral indetectável, não tenha nenhuma contraindicação, a gente deve manter a terapia que ela está em uso, se ela tem uma boa adesão, ela está assintomática e está com carga viral indetectável, porque a troca pode interferir tanto na adesão por alguma intolerância, quanto a gente não sabe o que pode interferir na carga viral e pode aí detectar a carga viral e isso ter alguma repercussão aí durante esse acompanhamento da gestante até a hora do parto. Naquela gestante em que ela vem com carga viral detectável e uso de terapia antirretroviral, aí a gente tem que avaliar os motivos dessa falha, se é adesão
ou se é uma falha mesmo imunológica, né, por conta mesmo de alguma alteração de falha virológica mesmo, de resistência, e aí a gente tem que coletar a genotipagem para realizar a troca correta da terapia antirretroviral. Naquelas que fazem um abandono, a gente tem que ser mais rápida, principalmente quando ela chega mais tardiamente, e a gente tem que considerar alguns casos, porque a terapia daquela que está detectada, a gente vai pesquisar inicialmente a adesão ou alguma interferência por algum outro medicamento que está fazendo aí alguma interferência de um medicamento com o outro. Mas aquela de abandono é uma paciente que ela desistiu mesmo, ela largou a terapia. Então, a gente tem que avaliar com muito cuidado, muito critério, e aí olhar os esquemas anteriores que ela olhou, as falhas virológicas, se ela tem algum teste de genotipagem prévio, avaliar a contagem de CD4 e carga viral no momento, o motivo dela parar, porque, qual foi a dificuldade de adaptação, e principalmente aí a idade gestacional, para ver se a gente tem tempo para decidir com mais calma ou mais rapidez na indicação da terapia antirretroviral. Se ela chegou e aí a gente consegue aguardar que a gente entre com uma terapia, faça uma genotipagem, é o melhor. E aí a terapia empírica que a gente deve utilizar é sempre preferencialmente com inibidor de protease. Então, a gente vai entrar com lamivudina, tenofovir coformulados e, idealmente, darunavir, ritonavir, naquela posologia que eu falei anteriormente. Após 2 a 4 semanas, a gente checou a adesão, ela está em uso efetivo da terapia, ela coleta uma nova carga viral e uma genotipagem, que é para a gente avaliar se ela realmente está indetectável, se ela realmente não tem nenhuma falha anterior, para daí readequar o esquema da terapia antirretroviral. Caso essa paciente chegue já tardiamente, após 28 semanas, aí a gente pode utilizar, se ela não tiver nenhuma contraindicação, considerar aí a entrada do inibidor de integrase, por conta daquela velocidade de indetecção do inibidor de integrase maior que o inibidor de protease. E como sugestões finais, né, terminando minha apresentação, eu gostaria de deixar que assim, sempre envolva a mulher em todas as decisões, né? Isso melhora a adesão, isso cria autonomia para a pessoa. É importante que ela esteja ciente do que ela precisa cumprir naquele momento para evitar a transmissão vertical para o bebê. É discutir sempre com a equipe multidisciplinar todas as dificuldades. A gente tem uma equipe que trabalha junto, que é uma assistente social que tem algum problema para ela realizar alguns exames, uma psicóloga que possa ajudar em algum momento. Então, é importantíssimo essa equipe. A instituição tem que ter um fluxo organizado para essas mulheres, né, para todos, mas principalmente a gestante, para a coleta de genotipagem, porque tem que ser realizada com mais velocidade. Idealmente, o atendimento em conjunto da equipe multi, principalmente o obstetra com infectologista ou médico clínico da UBS que trata o HIV, é importante. A gente viu isso na prática, eu e a Ariane, isso funcionou excelentemente bem. A gente tira várias dúvidas ao mesmo momento, a gente modifica alguma coisa que eu vou ter que passar primeiro com o infectologista para ver se eu posso mudar ou não. E naquele momento, a gente consegue fazer mais rapidamente. E não esquecer nunca, pacientes experimentadas que estão com terapia antirretroviral, com carga viral detectável, está com paciente que precisa trocar rapidamente um antirretroviral até chegar à genotipagem. Sempre discuta com o médico referência em genotipagem da sua área. É um momento difícil, é um momento que a gente precisa saber exatamente o que, é que a gente precisa dar e a gente precisa ser rápido, né? A gente precisa detectar a carga viral dessa mulher até o momento do parto e aí rapidamente. Então, é um trabalho em conjunto de uma equipe e que, no momento, assim, a gente vê que é de extrema importância. Eu acho que é isso que eu tinha para falar. Obrigada. Obrigada, Rízia, pela excelente apresentação também. Eu vou aproveitar esse momento, o pessoal já começou a fazer perguntas, né?
mas eu vou fazer alguns comentários antes de colocar as perguntas para rodar, porque eu acho que é só para chamar atenção para alguns pontos que vocês trouxeram e que eu acho que isso é muito importante, né? A Ariane lembrou muito bem a questão da notificação da gestante parturiente puérpera, HIV. É, tem que lembrar que cada vez que essa mulher fica grávida, ela tem que ser notificada. A notificação não é uma única vez no caso da gestante. Quando ela é detectada com HIV, você faz a notificação do HIV, quando ela vira AIDS, você faz a notificação de AIDS, mas quando ela está gestante, cada gestação é um evento individual, então cada gestação precisa ser notificada, tá? Então isso é muito importante saber que cada vez que ela ficar grávida, vai ter que ser notificada. E a data do diagnóstico pode ser de duas formas. A gente fez essa apresentação no outro, na outra, na primeira webinar, né? A data do diagnóstico de uma gestante HIV vai depender de que momento que eu estou fazendo esse diagnóstico. Se ela é uma gestante que já é conhecida como HIV, que a maior parte das nossas gestantes já são sabidamente HIV positivas, nesse caso, a data do diagnóstico é a data do diagnóstico da gestação, é quando ela ficou grávida. Então, pode ser a data da última menstruação, a data do ultrassom, a data de diagnóstico. Diagnóstico do exame do teste de gravidez é a data do diagnóstico da gestação. Se eu estou fazendo o diagnóstico pela primeira vez do HIV numa mulher que entrou no pré-natal, a data do diagnóstico desta gestante é a data da coleta da primeira sorologia para o HIV nessa gestação. Então é importante você fazer essa notificação. E eu quero ressaltar da importância de preencher completamente a ficha de notificação, não só a notificação, mas completar essa ficha, porque a hora que eu faço o diagnóstico de uma gestação HIV, eu tenho que estar acompanhando esta mulher e eu tenho que depois dizer qual foi o desfecho dessa gestação, se eu nascido vivo, um natimorto, um aborto, e que eu fiz, que tipo de parto que foi, se a criança usou a profilaxia nas primeiras horas. Então, eu tenho que completar esta ficha. A gente está chamando muito a atenção disso porque o SINAM é o sistema oficial do Brasil de notificação. E é muito importante que a gente preencha o SINAM adequadamente, que a gente tenha qualidade nessa informação. Isso vai favorecer os municípios que têm interesse em pedir a certificação de eliminação da transmissão vertical do HIV. Então, é importante ter o SINAM completo. A gente precisa saber quantas gestantes estão notificadas. Porque se a gente tiver subnotificação de gestantes, às vezes a gente vai ter perda de acompanhamento de criança. A gente não vai saber se nasceu, se não nasceu, o que que é. Então, é importantíssimo que a vigilância tenha o controle de todas as gestantes, naquele momento que elas ficaram grávidas, fazer a notificação. Eu queria chamar a atenção por um dado que eu acho assim muito importante, que me incomoda bastante, que é uma coisa que a gente tem que retrabalhar muito, é a questão da carga viral indetectável antes do parto. É fundamental que a gestante tenha uma carga viral indetectável antes do parto, porque o momento do parto, como as colegas já falaram, é um momento de maior transmissão para o bebê. Então, a gente observa que no Brasil, nos estudos de monitoramento clínico do Brasil, a gente tem mantido mais ou menos 70 e cerca de 75% das nossas gestantes têm carga viral indetectável antes do parto. Mas a gente ainda tem um gap aí de 25% que ainda tem carga viral detectável antes do parto. Nós precisamos acabar com isso, nós temos que reduzir isso. Nós temos que chegar a 95% ou mais de carga viral indetectável antes do parto. Então, nós temos que fazer um esforço de aumentar a carga viral indetectável antes do parto. A gente mostrou isso também na outra webinar, que o Ministério tem alguns sites que os municípios podem acessar o site do Ministério para fazer acompanhamento, como é que está o perfil do município com carga viral detectável, indetectável das gestantes antes do parto. Então, é muito importante. De novo, assim, eu pedi muito para as duas palestrantes falarem muito da questão da genotipagem, né? A gente percebe que é muito pouco o pedido de genotipagem para a gestante. Então, a gente precisa aumentar. A gestante que faz diagnóstico no pré-natal, eu tenho que pedir genotipagem. E a gente percebe que é muito baixo o percentual que se pede genotipagem nas gestantes que fazem o diagnóstico no pré-natal pela primeira vez. E aquelas com carga viral com maior que 500 cópias, eu tenho que pedir genotipagem para ver se eu estou tendo algum problema de resistência, alguma coisa. Então, é fundamental que se trabalhe bastante com a solicitação de genotipagem. Outra
coisa é não demorar para iniciar a TARV após o diagnóstico. A gente já observou que, às vezes, tem gestante que demora um mês para começar a TARV. Às vezes, até mais que isso, quando você faz o diagnóstico de HIV. Então, é importante que eu faça o diagnóstico, colha a genotipagem, se ela é naive, né, que a gente chama, se ainda não usou nenhum antirretroviral, mas já inicio a TARV dessa mulher o mais rápido possível, né? Outra coisa que eu queria chamar a atenção, é muito importante a gente trabalhar a questão da adesão à TARV, não só no pré-natal, é fundamental no pré-natal, mas também após o parto. A gente também observa que muitas mulheres, depois que pariram, elas, com o passar do tempo, elas desistem de usar a TARV, param de tomar a TARV, né? Então, a gente tem um percentual que para de tomar a TARV com um ano pós-parto, com 18 meses após o parto. Então, é fundamental que ela não pare nunca mais de tomar essa TARV, né? Mesmo depois que pariu, né? Chamar atenção para sífilis durante a gestação com HIV. Uma mulher com HIV que tiver sífilis, ela pode aumentar a taxa de transmissão vertical do HIV. A sífilis favorece um aumento da taxa de transmissão vertical do HIV, a presença de sífilis. Então, é importantíssimo que a gente realmente trate essa sífilis o mais precoce possível, avaliar todas essas mulheres com o que se tem que fazer, com o preconizado, de se fazer 2 testes de sífilis durante o pré-natal. Tem lugar que faz 3, o município de São Paulo faz 4. Então, é muito importante que se faça o teste para sífilis durante o pré-natal. E buscar gestantes faltosas. Gestante que faltou no pré-natal tem que saber o que aconteceu com essa gestante. Tem que ir atrás, tem que ter essa equipe multiprofissional trabalhando em conjunto no serviço e ir atrás para não deixar que esta mulher falte no pré-natal. Não deixar que esta mulher desista da TARV. Então, é importantíssimo que a gente consiga trabalhar essas nossas pacientes em conjunto. Tá? Eu vou começar a passar agora as perguntas. Eu queria agradecer, eu não podia deixar de fazer alguns comentários antes, chamar atenção, e eu queria começar a fazer as perguntas para as palestrantes. A primeira pergunta é: precisa de 2 testes rápidos positivos para o diagnóstico no momento do parto? Quem quer responder? Ariane, Rízia, podem responder conjuntamente? As duas vão responder conjuntamente. Eu falo e a Rízia fala também. Então, de acordo com a orientação do nosso manual, sim. Está lá no fluxograma que você deve fazer 2 testes rápidos, né, com antígenos diferentes, né, para você firmar o diagnóstico no momento do parto. Não é isso, Rízia? É isso mesmo. Faz parte aí do diagnóstico mesmo, né, do HIV. Em qualquer pessoa que tenha teste rápido, tem que ser 2 tipos mesmo. Concordo. É que faz parte do... Hoje, a gente não faz mais aquele teste rápido de triagem, como se fazia antigamente no momento do parto, que você fazia um teste, depois você coletava o algoritmo do teste convencional. Isso. Hoje, o diagnóstico no momento do parto é teste diagnóstico. E o teste diagnóstico rápido, você faz com 2 testes, tá? Se o primeiro der positivo, você confirma com o segundo, com outro laboratório, você confirma com o segundo teste. Então, já sai, a gestante já sai com o diagnóstico confirmado. Isso, tá? Isso é importante lembrar. Outra pergunta: como é realizada a confirmação da adesão da gestante à farmacoterapia antirretroviral? Acho que essa é sua, Rízia. Pode responder. Rízia. Na verdade, assim, a gente geralmente vê semanalmente, quando inicia o tratamento, até em pessoas vivendo, independente de estar gestante ou não, para justamente ver se essa pessoa entendeu, né, como é que é a terapia, como é que está a utilização do que a gente orientou. A gente tem um acompanhamento conjunto aí com a enfermagem, às vezes com o farmacêutico também, para avaliar aí se essa medicação está sobrando. Em alguns serviços até se conta a medicação, né, faz um acompanhamento muito mais rígido quando é na gestante. E a gente faz aí com 2 a 4 semanas uma carga viral para ver se há uma queda aí de pelo menos 1 log, né, na carga viral, para ver se realmente isso aí está em funcionamento. A gente tem que confiar que ela está usando, ela está dizendo que está usando, e a gente tem aí que confirmar com a carga viral se há falha ou se realmente ela não está usando e não está querendo falar para todos nós, né? Acho que em toda consulta a gente
toda consulta a gente pergunta, a primeira coisa que a gente faz na consulta é perguntar se ela, como é que está a adesão, se ela está conseguindo tomar, se está com náusea, se está vomitando logo em seguida, que isso é importante a gente falar. Você toma, vomita logo em seguida, menos de 20 minutos, tem que tomar de novo, né? Então, tem que estar sempre atento a isso para manutenção dessa carga viral, né? E ajudando a gestante nesse ponto. Isso mesmo. E aí é lógico, né? A gente sabe se usou ou se não usou, né? Porque a carga viral, se não tiver bem legalzinho, exatamente, o negócio vai aumentar. É. A cabergolina é disponibilizada pelo Ministério, pelo programa estadual, ou é de responsabilidade de cada município? Pode falar, Ariane. Tecnicamente, eu não sei se no município dá também, mas em termos estaduais, nós temos disponível sempre, né? Pelo menos no CRT nós temos sempre, em todos os serviços, acredito que sim. Então, eu vou aproveitar, vou fazer alguns comentários também. Recentemente, o Ministério da Saúde disponibilizou um quantitativo de cabergolina para todos os estados, para eles distribuírem para os municípios, tá? Então, teve um quantitativo que foi disponibilizado pelo Ministério da Saúde, da cabergolina, mas eu queria lembrar uma coisa importante. Tem uma portaria da cabergolina em que os hospitais podem fazer a cobrança na conta do SUS, tá? Do PAR. Então, você pode ser lançado, tem um código que pode ser lançado no faturamento do SUS a cabergolina, mas recentemente, foi o ano passado, o Ministério, ele inclusive entrou em contato com os estados, pediu qual era a necessidade de cada estado, e aí ele disponibilizou um quantitativo para cada estado distribuir para os municípios. Se isso vai ser mantido para o próximo ano, não sei, mas assim, teve um quantitativo que foi distribuído. Mas também existe essa possibilidade dos hospitais fazerem a cobrança na conta da IHPato, porque você tem código para cobrar a cabergolina. A próxima pergunta. A indicação de rastreamento do HIV na gestação no primeiro e no terceiro trimestre é obrigatoriamente através de teste rápido ou também pode ser ofertado sorologia laboratorial na impossibilidade do teste rápido? Sim, os dois, tanto faz, um ou outro. Se não tiver a sorologia, pode ser o teste rápido. O teste rápido é diagnóstico, você já terminou de falar isso agora para a gente, né? Uhum. Tá? Assim, pode, né? Você também pode fazer o convencional, só que tem uma diferença. O teste rápido é rápido, né? Você está com a paciente na sua frente, você faz o diagnóstico e você já faz os encaminhamentos para não atrasar o uso da TARV. Se você vai fazer um convencional, vai para um laboratório, eu não sei quanto tempo demora para o retorno desse resultado, eu não sei quanto tempo demora para agendar novamente a consulta da paciente, então pode ser que a gente perca um tempo precioso para a entrada da TARV, principalmente se a mulher chegou no terceiro trimestre da gestação. Então, a gente realmente intensifica e fortalece a necessidade de que as unidades básicas de saúde, o Serviço de Atenção Primária à Saúde, capacitem as suas equipes para realizar o teste rápido, tanto para o HIV quanto para a sífilis, para você ter um diagnóstico o mais rápido possível. Rízia, quer fazer algum comentário sobre isso? É isso mesmo, Carmen. Gestante HIV com sorologia de toxoplasmose, IgG positivo e IgM negativo com alteração de CD4, é realizado o tratamento? Essa eu vou passar para as universitárias, hein? Essa é da Rízia, viu? Vou te dizer, hein? Com a sorologia positiva, a gente não trata. A gente trata quando tem sintoma, né? Se a gestante HIV que tem sintomatologia da toxoplasmose, né, tem a sorologia lá que ela teve um contato, ela tem sintomatologia que está, né, com a toxo reativada, aí a gente realiza o tratamento. Mas só com a sorologia positiva, não. É isso mesmo. Se tiver só IgG positivo, mas não tiver sintoma, não se faz nada, só observa. Gostaria que a doutora Ariane comentasse, isso aqui vem de uma coleguinha lá do CRT, tá? Ela vai até saber quem é. Gostaria que a doutora Ariane comentasse sobre a consulta da gestante à infectopediatria durante o pré-natal. Ah, que bonitinho. Da Daniela Bertolini, tá, gente? Essas são as próximas, mas tudo bem. Vamos lá, Ariane, comente como é que funciona no CRT essa
essas coisas, essa interligação também, além de trabalhar com a infecto no ambulatório de pré-natal, o vínculo com a pediatria. Então, eu vou aproveitar, vou fazer o merchandise completo. Isso. Né? Entendeu? Então, assim, lá no nosso serviço, muito orgulhosamente, nós temos uma equipe multidisciplinar. Né? Então, a nossa paciente, quando chega na consulta de pré-natal, ela é atendida pela técnica de enfermagem, que vai ver a pressão, o peso, né? Os sinais vitais dela. Daí, em seguida, ela vai passar com a nossa assistente social, psicóloga e enfermeira, né? Que conversam sobre todas essas dúvidas, adesão, etc. Muitas coisas, às vezes, elas falam para as meninas, para a assistente social, psicóloga, e às vezes não falam para o médico, e elas trazem essas dúvidas para a gente, e a gente discute. Né? E em seguida, após isso, ela passa em consulta com o médico ginecologista, obstetra e o infectologista, que a gente fica um do ladinho do outro, que a Rízia ficou comigo durante muito tempo, depois ela foi lá para a terrinha dela e hoje em dia é a Aline que fica com a gente. Né? E por volta da 32ª semana, a equipe de pediatria entra em campo, né? A gente encaminha para a Daniela, para ela passar em consulta, né, justamente para conversar sobre a questão da não amamentação, né, dos cuidados com o bebê, do uso de preservativo, se for o caso, quando você tem alguma dúvida em relação ao parceiro, se ele também é positivo e ele está com uma carga viral sustentada ou não, pelo risco de aumentar essa carga viral, tudo isso ela conversa, né, e a gente reforça isso. Então, é muito bom porque a gestante já conhece a pediatra, né? Já chega conhecendo no dia que o bebê nasce. Então, depois que o bebê nasce, até o 10º dia de vida, a gente pede que ela passe em consulta com a pediatria novamente. Então, sistematicamente, todas as nossas gestantes, por volta de 32 semanas, passam em consulta com a pediatria. E assim, às vezes, não é por falar não, tá? Mas as nossas gestantes, quando vão para as maternidades, aí vão para ter o parto, elas sabem tudo, não é? Sabem tudo. Elas sabem tudo, elas são conhecem todo o protocolo, elas são muito bem orientadas, tudo. Elas conhecem o protocolo, e se o pessoal não fez exatamente como era para ser feito no protocolo, elas reclamam, porque elas sabem tudo que precisa ser feito. Exatamente. Esse é só um comentário que eu acho isso muito legal, desse, do empoderamento, do conhecimento que elas devem ter, porque esta conversa, que nem a Rízia falou, você tem que conversar com a paciente, você tem que explicar o que você está fazendo, ela tem que ter consciência, ela tem que saber tudo que ela está tomando, quais são os riscos, né, se ela não tomar, e ela tem que ser orientada, ela tem que estar empoderada de todo conhecimento, né? Então, eu acho isso muito importante, isso é uma coisa que as meninas fazem muito bem lá no ambulatório do CRT AIDS. Eu queria que comentassem, aqui também a Daniela pediu para que comentasse, se possível, sobre a dispensa do kit parto para gestantes. É interessante ser adotado pelos serviços, do que é composto? Então, o kit parto que a gente fala, antigamente a gente dava por volta de 36 semanas e tal, mas por questão de trabalho de parto prematuro, que já aconteceu, né, quando dá assim, 28 para 30 semanas, 32 no máximo, a gente já disponibiliza isso, que seria a dose da cabergolina para inibição da lactação, né, os dois comprimidos, a paciente já passa na farmácia e pega, né, o AZT injetável, quando é o caso, quando antigamente a gente usava AZT em todas as pacientes, elas já pegavam AZT injetável, né, e o AZT oral, xarope oral, que a criança vai tomar após o nascimento, tá? A fórmula láctea, né, que ela já pega também para levar para casa, porque na maternidade não há necessidade dela levar, porque a maternidade disponibiliza, mas a gente já deixa uma quantidade suficiente para os primeiros 10 dias de vida do bebê, porque depois disso ela vai passar com a Daniela, a pediatra, e ela vai, né, continuar, né, disponibilizando a fórmula láctea. Tá? No caso de mães que estão com a carga viral elevada, que há necessidade de fazer, né, terapia antirretroviral para o bebê também, além do AZT xarope, aí também é disponibilizado, né, de acordo com o protocolo. Eu até queria lembrar que a gente... Isso é importante. Tem alguns serviços que costumam, às vezes, ter os pacotes lá do AZT xarope, o AZT injetável, tem o kit lá. E aí, às vezes, fica até difícil da gente registrar no Ciclon a criança exposta que está recebendo a terapia, a profilaxia, né? Agora, em breve, será lançada uma ficha para a profilaxia da criança exposta. Então, aí vai ter uma identificação melhor, até individualizada, do bebê, o que
para a gente é muito importante, para a vigilância poder saber, se acompanhar melhor. É, eu não vou entrar e não quero entrar hoje aqui em profilaxia do recém-nascido. Esta vai ser uma próxima webinar que nós vamos falar só do bebê. Então, a gente hoje não vai entrar nesse tema, tá? Só para deixar, pra falar para vocês não perderem a próxima webinar. É, tem um link, tem uma pergunta aí, tem o link com a nota técnica que orienta não realizar o AZT para gestante com carga viral indetectável no estado de São Paulo? Tem, gente, ela deve estar no site do CRT, essa nota técnica. Se não tiver, a gente vai pedir para colocar. Mas nós mandamos a nota técnica do estado de São Paulo para todas as coordenações municipais, nós mandamos para todas as vigilâncias, todos os interlocutores de STIs. Então, a gente pede para os interlocutores de STIs que estiverem presentes aqui, fazer contato de novo com seus municípios, vamos divulgar novamente. E ela deve estar no site do CRT, em documentos, download, mas se não tiver, por algum esquecimento, a gente vai colocar, tá? Mas provavelmente já está. Se os testes rápidos forem discordantes no parto, como fazemos o manejo? É aquela a pergunta. Passa a barriga essa, já que ela é infecto, né? Mas eu também posso responder. Mas você fala, amiga, vai lá. Realmente, algumas vezes acontece da gente ter aí uns falsos positivos, que é muito raro, né? Mas aí por estar cruzando, que a gente fala com alguma outra infecção. Quando a gente tem um teste positivo e um indeterminado, um positivo, um negativo, a gente lança a mão aí da carga viral, né? Que é um PCR, né? Para HIV, para poder aí confirmar. A gente entra no caminho que diz assim, bem, se essa carga viral vier indetectável, porque essa mulher é uma controladora de elite, não sei se todo mundo já ouviu falar, né? É uma paciente que pode ter uma carga viral indetectável, que ela mesma controla e a gente não vai ter ali carga viral para poder confirmar ou não. A gente acompanha essa mulher durante esse acompanhamento da gestação, repetindo essa carga viral, a gente faz um PCR também qualitativo e na dúvida, muito dúvida, a gente vai dar preferência a tratar como HIV positiva para evitar aí a transmissão vertical. Então, eu quero só fazer uma colocação, porque eu acho importante isso. Digamos que a paciente está ali, no momento do parto, em trabalho de parto, chegou na maternidade, faz o teste, um positivo ou um negativo. Não vai dar tempo de fazer a carga viral, tá? Então, na dúvida, gente, faz o AZT injetável, né? Nesse caso. Então, não vai deixar passar, né? Exatamente. Essa pergunta é para mim, tá, gente? Eu vou responder. A cada gestação abre uma notificação? Sim, a cada gestação abre uma notificação, tá? É importante. Se ela não foi notificada no pré-natal, ela tem que ser notificada no momento do parto ou imediatamente no puerpério, tá? Mas se você não sabe se foi notificada no pré-natal, notifique no momento do parto. Nós preferimos ter notificações a mais que a vigilância é capaz de detectar e verificar a duplicidade do que faltar. Então, a cada gestação, abre-se uma nova notificação. Por quê? Porque a gente não está notificando a gestante em si, a gente está notificando o evento gestação, tá? Então, é o evento gestacional que nós estamos fazendo a notificação. O médico de referência da sua área, que a Rízia mencionou, seria um infectologista da região do CRT? Aí a doutora Rosa até já colocou, o médico de referência de genotipagem da região, caso haja alguma dificuldade, contatar o CRT. Quer dizer, cada região vai ter o seu médico, né, Rízia? Você pode comentar um pouquinho sobre isso, porque isso é distribuído no Brasil inteiro, tá? É isso mesmo. Aqui no Nordeste, a gente tem, aqui pelo menos na minha área, nós temos três médicos de referência de genotipagem. Então, a gente contempla todo o estado. Então, se está no interior, o pessoal liga para a gente aqui da capital. Agora, em São Paulo, tem por área mesmo, né, tem algumas pessoas que são referência para aquela área. Então, no Brasil todo tem. Cada área tem um médico referência de genotipagem que faz os laudos de genotipagem, né, para essa população. Então, é essa pessoa que você tem que contactar para poder discutir algum caso aí mais complexo. Antirretroviral na gestação não é somente após a 28ª semana? Ou mudou isso? Já mudou. Já mudou faz tempo, hein? Já mudou faz tempo. Antirretroviral é logo, né? Então, logo se tem o diagnóstico, né? Entendeu? A gente já começa a terapia antirretroviral. 28ª semana é coisa muito passada.
Isso é imediatamente, tá? Não tem limite mais, né, Rízia e Ariane? Não tem limite de semana. Isso mesmo. Não, não tem limite de semana mais. E já teve também, 12ª semana, né? Antigamente, isso. Bem no começo a gente esperava, 12ª semana para começar. Teve a época da 28ª semana, mas tudo isso já é passado. É, tem que lembrar que aquelas que estão tomando TARV e engravidam, já estava em uso de TARV, exatamente, né? Então, você não vai fazer nada, você não vai suspender a TARV agora porque ela ficou grávida, você vai manter. É, até as restrições que tinha de antirretroviral, que era o efavirenz e o dolutegravir, também já passou, né? Então... Não, agora a liberação preferencial com dolutegravir também para gestantes. Não é mais necessário aguardar 12 semanas para a introdução da TARV? Terminei de falar. Exatamente, nem para 12 semanas. Não tem mais. É. Isso aí foi de uma nota técnica até anterior, tem uma recente, eu não lembro, eu não coloquei realmente na apresentação, que era que tinha que aguardar as 12 semanas. Isso. Mas aí, depois desses estudos, né, teve um em Botsuana, teve outros estudos que corroboraram que não há necessidade de aguardar. Você já pode iniciar imediatamente. Perfeito. É, essa nota técnica do Ministério é recente mesmo, como as meninas comentaram, que fala das mulheres, inclusive aquelas com intenção de engravidar. É, vocês têm experiência nas gestantes HIV com droga adição em vulnerabilidade social? Como tratar esses casos que chegam sem histórico de pré-natal? Nossa senhora, a gente tem. Tem aqueles casos que chegam, né, no finalzinho da gestação, né, com carga viral elevada. A gente tenta, né, correr contra o tempo, né, tentar zerar essa carga viral o mais rápido possível, que aí é onde entra aquele esquema que a Risa até falou do raltegravir, né, que geralmente baixa essa carga viral mais rápido. Mas tem casos que chegam no hospital também sem nada, absolutamente nada de pré-natal. Nós temos no nosso serviço algumas pacientes que fazem uso, né, de drogas, e a gente corre muito atrás, né? Aquela coisa, a gestante faltou, está na nossa lista, não compareceu, a nossa assistente social vai atrás, vai buscar, né? Mas algumas a gente não consegue. Nós tivemos um caso agora há pouco tempo de uma que a gente não consegue encontrar de jeito nenhum, porque não tem o telefone, o parente não sabe onde está na rua, porque, né, fica na rua usando droga, etc. Aí, nada a fazer. O que está dentro das nossas possibilidades, a gente faz. É, eu e essas pacientes são as mais complicadas, assim, de a gente não tem que atender mesmo numa equipe multi mesmo, né? Que possa aí, cada um no seu trabalho, tentar aderir ela, não só ao antirretroviral, né? Aderir ela à consulta, né? Ao ambulatório, à vinda à consulta. Então, é bem desafiante, né? Eu tinha muito mais casos aí em São Paulo, aqui no Nordeste, aqui eu tenho menos, mas a gente, é um desafio sempre, né? É bem difícil. Um desafio muito grande. Outra coisa importante, eu acho, é tentar conseguir também, quando essa paciente volta, é tentar fazer uma anticoncepção. De preferência, né, os LARCs, que a gente fala que são os métodos de longa duração. Porque independe do comportamento da paciente. Todo método comportamental nessa população é muito ruim. Então, ela vai voltar grávida novamente. Né? Então, o ideal é que a gente, né, consiga, né, reter essa paciente e colocar um implante, ou colocar um DIU, Mirena, que a gente tem no nosso serviço disponível. Não se há disponibilidade nos outros serviços. Mas eu sei que, hoje em dia, a prefeitura disponibiliza também para aquelas populações que têm riscos, né, e têm os critérios para o Implanon e para o Mirena, que é o DIU hormonal, né, para essa população. E as usuárias de drogas estão inclusas nesse grupo. É, então, essa é uma população de altíssima vulnerabilidade que, como as nossas duas grandes colegas mencionaram, requer uma equipe multiprofissional. A gente não se basta sozinho, não adianta, porque a gente, com médico e, às vezes, enfermagem, nós não nos bastamos. A gente precisa ter realmente pessoal apoio psicológico, pessoal do serviço social, pessoal que trabalha com usuários de drogas, pessoal de consultório de rua, porque, assim, de repente são pessoas que vivem em situação de rua. Então, a gente precisa ter mais parceiros envolvidos neste contexto, né? Para poder trabalhar com essa população.
A gente é realmente não é uma experiência que é fácil de adquirir. Então, ela requer muitas pessoas de prevenção associado, várias parcerias para trabalhar em conjunto. Então, a gente tem que realmente buscar, inclusive, de outras secretarias, para além da Secretaria da Saúde, a gente tem que buscar também parcerias com outras secretarias para trabalhar com essa população. A oferta de métodos contraceptivos de longa permanência, é bom deixar bem ressaltado que isto é uma oferta, isto não é uma obrigação, é uma oferta de métodos contraceptivos para essa população, que é bom, é interessante, mas sempre é ofertado, vai depender do desejo, da vontade dela e dela saber, né, se ela deseja ou não fazer uso dele. Então, é muito importante que isso fique bem claro, a questão da oferta desses métodos, né? Toda gestante HIV, independe da carga viral, pode ser considerada uma gestante de alto risco? Então, sabe que isso é uma pergunta muito boa, né? Sim, ela é incluída, né, como gestação de alto risco. Mas nós tivemos um questionamento de uma paciente, né, eu acho que é legal falar desse caso lá no CRT, que é uma paciente orientada, que é uma paciente de transmissão vertical, né, então, quer dizer, já conhece todo o histórico de doença desde o nascimento que ela tem, carga viral indetectável sustentada há muito tempo, e ela se questionava por que ela estava incluída, né, como gestante de alto risco, porque ela queria ter um parto natural nessas casas de parto. Né? E nas casas de parto, não aceitam paciente com nenhuma patologia, sequer uma paciente que tem estreptococo positivo. Então, tem que ser absolutamente tudo bem certinho, né, nas casas de parto. E ela não foi aceita na casa de parto por conta disso, porque ela era HIV positivo. Né? E ela questionava, eu sou de alto risco? Então, eu acho que a gente precisa rever esse conceito, entendeu? Porque se ela está com carga viral indetectável, se ela não tem nenhuma comorbidade no momento, ela está bem, está estável, está tudo certinho, por que ela é de alto risco? Ela não vai usar o AZT injetável porque ela está com carga viral indetectável, né? Então, qual é o risco a mais que ela tem? Talvez a Risa, na visão dela de infectologista, me explique, mas eu, na minha visão obstétrica, a minha opinião, isso é uma opinião pessoal, gente, de que ela talvez pudesse sair desse grupo de risco, tá? Porque, às vezes, até psicologicamente, a paciente fica ruim. Ela pode acompanhar no serviço especializado, porque ela deve ser acompanhada no serviço especializado, né? Mas, talvez, esse título de alto risco pudesse sair. Só aquelas que têm alguma co-infecção, alguma, né, imunossupressão, aí sim ela entraria no alto risco, né? Porque a gente parte do princípio que ela está tal qual uma paciente que não vive com HIV. Ok? Então, mas ela, ainda dentro dos nossos protocolos, do Ministério e tudo mais, ela é considerada uma gestante de risco. Mas eu acho que a gente podia pensar em reclassificar. O que você acha, amiga? Então, quando a gente vai saber assim, o que é uma gestação de alto risco, né? Que você sabe muito mais aí. Gestação de alto risco é aquela gestação em que existe um risco, né, da saúde materna ou a saúde infantil do bebê, né, de não acontecer nas vias normais. Isso. Então, uma gestante hipertensa, uma gestante diabética, né, às vezes, se ela tem um risco maior, que a população em geral ela é classificada como gestação de alto risco. Eu acho que é aquelas mulheres que vivem com HIV, que toma o seu antirretroviral, não tem nenhuma interferência na saúde, não tem nenhuma outra comorbidade, ela tem uma carga viral indetectável, eu realmente não tenderia a colocar ela como uma gestação de alto risco. Talvez tenha se colocado porque a gente não consegue contemplar todos dessa forma. Né? Existem essas aí que tem uso de drogas associado à não adesão, então aí existe um risco maior para a criança da transmissão vertical do HIV, e aí por isso talvez considere-se como uma gestação de alto risco. Eu acho que a gestação de alto risco até, se você pensar, ela tem um olhar maior, né? Você tem uma equipe maior para atender, para cuidar, não que a gente não cuide, né, como a gente numa UBS, mas parece que tem toda uma preparação
para essas situações. Então, eu acho que ela ganharia em ser uma gestação de alto risco por conta disso. Aqui a gente tem um local que é só para essas gestantes e lá tem um trabalho um pouco mais diferenciado pelo olhar, não diferenciado de provimentos, de nada disso. É o olhar amplo, né, de uma equipe que multi, que sabe que aquela gestação tem um risco maior do que na população em geral aí que a gente tem visto. É um tema bem difícil, né, da gente decidir. É que a gente tem que pensar que tudo que é um pouco diferente, é especial, essa gestante, ela requer um atendimento especial, né? E por isso precisa de uma equipe treinada. Então, por isso ela entra no alto risco. Então, a palavra alto risco talvez seja pesada, né, para a paciente, né? Mas, ela, na verdade, ela precisa de uma equipe especializada, né? Porque não é qualquer equipe que atende uma gestante vivendo com HIV, né? Quantas pacientes vêm para a gente, né, de serviço particular, de consultório particular, etc., acompanhar, porque o obstetra dela não tem experiência. E aí a gente faz o acompanhamento conjunto, né? Ela faz o acompanhamento com a gente e ela mantém o pré-natal com o obstetra dela para no dia do parto ela ter o parto com ele, né? Então a gente age em conjunto, né? Então eu acho que ela é especial, né? Talvez não alto risco, mas especial, né? Alto risco. E eu acho que ela tem que, porque ela tem que ser monitorada, gente. Exatamente. Ela tem que ser monitorada de perto, porque qualquer deslize, ela deixa a TARV, qualquer deslize aumenta a carga viral dela, qualquer deslize pode aumentar a possibilidade de ter uma transmissão vertical que a gente não quer que aconteça. Então, eu acho que por esta razão, você tem que ter vários olhares de vários parceiros em cima dela. Se ela faltou, quem é que vai atrás, sabe? Ela não pode ser simplesmente esquecida num serviço para todo mundo igual. Exatamente. Eu acho que ela precisa ter. Eu falei no começo, a gente tem ainda que reduzir 25% de gestações que chegam no momento do parto com carga viral detectável. A gente precisa reduzir isso. A gente tem que baixar isso para menos de 5%, gente, porque dizer que zerar talvez seja impossível, mas, assim, tem que ser para menos de 5%. Então, esse tem que ser um esforço muito grande, né? Então, tem que ter uma equipe muito de olho nessa mulher, né? Então, por isso a equipe especializada, né? Eu acho que tem que ser o conjunto, você faz um trabalho em conjunto, atenção primária à saúde, junto com a especializada, parcerias, né? Mas você precisa ter sempre um trabalho de acordo com a possibilidade de cada município, como é a melhor forma de fazer, mas ela tem que ser muito bem olhada, muito bem avaliada, muito bem monitorada, né? Aí eu vou aproveitar um comentário que colocaram aqui. Na UBS tem consultório de rua. Alguém colocou aqui no grupo, né? Só que precisa ser ampliados, né? Precisa de veículo maior, logística e transporte. Realmente, né? Eu acho que é importante que os municípios que têm consultório de rua tenham esse olhar também de atenção ao consultório de rua e avaliar a necessidade do consultório de rua para implementação desse serviço. É comum em gestante... Pergunta agora. É comum em gestante falso positivo no teste rápido do HIV devido às mudanças hormonais? Não é comum. Acontece de vez em quando. E isso está, inclusive, tem essa observação no nosso PCDT, falando que em algumas situações, pelas alterações imunológicas da gravidez, etc., pode acontecer um falso positivo. Tá? Daí é que entra o segundo teste e aí, se fica a dúvida, lá, aí vem a carga viral. Mas pode acontecer. Tá? E nós já tivemos vários casos desse lá e a gente conduziu, né, com a carga viral e foi negativa até o final. Graças a Deus, assim, com a qualidade dos testes hoje, né, a sensibilidade dos testes hoje, eu acho que isso vai ficando cada vez mais difícil de acontecer, pode acontecer realmente, mas é mais raro. E aí, se você não conseguiu ter certeza absoluta, você vai pedir uma carga viral, entendeu? Então, acho que isso é um ponto importante. Em nosso município, nós não temos infectologista para o tratamento e acompanhamento da gestante HIV. E é necessário que seja um médico especialista em infectologia para acompanhar esta gestante? Não precisa. Desde que o médico tenha, né, algum treinamento nesses PCDTs, né, nesse acompanhamento aí da terapia antirretroviral. E tem esse link aí, quando ele precisar tirar uma dúvida mais importante aí
de notipagem, terapias que tenha contraindicação por algum uso de medicação, de interação medicamentosa, porque que quadro que ele vai trocar. Então, ele tendo um link para que ele possa ter um médico de referência, um médico de uma unidade básica de saúde que saiba realmente conduzir, né, tenha um treinamento, ele pode também conduzir essa gestante. Ela não pode ficar sem atendimento e sem o acompanhamento, pelo amor de Deus, né? Desde o início, para a gente aí tentar detectar essa carga viral. É, eu acho que assim, os PCDTs estão aí, estão disponíveis no site, né? Eu acho que é importante, se o município não tem um infecto, é importante que identifique um profissional no serviço que vai poder ser uma referência para esse atendimento e que faça as capacitações ou pelas webinars que existem, mais os PCDTs que tem, acompanhar tudo que sai de novidade, né, que o Ministério solta de novidade. Eu acho que tem vários meios, né? E poder talvez ter, no caso, se for o caso, discussão, às vezes, com algum infecto de referência de alguma outra região. Eu acho que a gente pode também ter isso, né? A gente recebe muito isso no CRT AIDS, o próprio Ministério também recebe dúvidas. Então, dúvidas podem ser tiradas com equipes, podem ser encaminhadas para o CRT AIDS, no caso, para o pessoal de São Paulo, podem ser encaminhadas para o Ministério, para o pessoal ter o núcleo de transmissão vertical do HIV, lá tem a gerência de HIV. Então, eu acho que assim, a gente tem caminhos para se tirar dúvidas, tem PCDTs, tem material. Então, acho que quem não consegue ter, eu acho que não podemos deixar esta mulher sem assistência, sem tratamento e sem controle. Aí, uma pergunta é que todas as webinars aparecem quando a gente discute gestante, né? Independente se HIV ou se é sífilis, é sempre a mesma pergunta, né? O que fazer se a paciente se recusa ao tratamento? O que se fala? Ué. É difícil, que pergunta, né? Pergunta difícil de responder essa, né? Entendeu? Aí chama Jesus. Eu acho que eu chamo Jesus. Acho que eu chamo. Mas olha, em relação a eu digo não a terapia antirretroviral, mas nós já tivemos também um caso interessante em relação à lactação. Porque outra pergunta, que eu não sei se alguém vai fazer aí ou não, mas eu vou colocar, é em relação à amamentação, que elas questionam, até a Risa falou, se eu estou com carga viral indetectável, por que que eu não posso amamentar? E nós já tivemos casos complicadíssimos de paciente que queria, porque queria e falou que ia amamentar de qualquer jeito, né? Por quê? Aí vem questionar, por exemplo, e se pasteurizar o leite? Também pode? Não. Aí a nossa pediatra Daniela fala, não, de jeito nenhum, porque o Ministério da Saúde fala que não, que não, que não, que não. Né? Então, tem situações onde a gente, às vezes, não sabe nem como se conduzir. Eu acho que todo mundo tem dúvida e tem insegurança em qualquer serviço, por mais experiência que a gente tenha. E essa é uma delas. O que, que fazer com uma paciente que não quer tomar a terapia antirretroviral? A gente vai tentar convencer de todas as maneiras. Todas. Mas, gente, se não conseguir, o que, que a gente pode fazer? A gente vai ter os cuidados com o RN, né? Então, na hora do parto, ver se ela aceita um AZT injetável na hora do parto, pelo menos. Nasceu o bebê, iniciar imediatamente o AZT. Então, a gente vai para outra linha de frente, né? Se não podemos na mãe, vamos no bebê, né? Já que o nosso foco no pré-natal é o bebê. Então, né? Até completando, a outra pessoa, né, colocou aqui, o que fazer com a gestante que não quer tratar, que já tinha baixa adesão antes de engravidar, já passou com a equipe, porém sem condições, tem alguma medida que pode ser feita? Geralmente, quem não quer tratar é uma pessoa difícil, é uma pessoa que já tem algum problema, já tem problema de adesão, já tem vários problemas. Então, aqui, a gente tem que lançar a mão do convencimento, que é a primeira etapa, né? A primeira etapa é o convencimento, envolver equipe multiprofissional, psicólogo, assistente social, tal. E uma das coisas que eu acho muito interessante é você trabalhar com pares, né? Você trabalhar com outras gestantes que possam ser HIV positivas, que queiram trabalhar com pares, com pessoas que estão tomando, que possam fazer esse convencimento junto aos seus pares, você trabalhar com pessoas que também são da sociedade civil, que possam ajudar neste resgate, né? Porque realmente é muito difícil.
Tem gente que acha que tem que internar a mulher. 9 meses você vai ficar internada para ficar dando remédio para ela, por exemplo. Então, assim, o que a gente precisa realmente é trabalhar o convencimento e explicar os riscos para o bebê. É fundamental que uma mãe tem que entender o que vai acontecer para o seu bebê, os riscos que o bebê corre caso ela não tome a TAV. Eu sei que tem pessoas que são bastante difíceis e que, às vezes, a gente tem pouco tempo de trabalhar isso, mas essa é uma mulher que nós temos que gastar muito tempo com ela, né? Essa é uma mulher que vai requerer muito mais tempo do que qualquer outra paciente. Então, o tempo vai ser muito precioso, o tempo dedicado a esta mulher. Talvez a gente tenha que trabalhar aquela história do tratamento terapêutico singular, ela tem que ser estudada, ela sozinha, o caso dela, vamos usar para ela... Qual a metodologia, quais são os pares, como é que nós vamos trabalhar com esta mulher. Então, acho que ela vai ter que ser totalmente individualizada e a gente tem que fazer um esforço de trabalhar no convencimento com esta mulher. Só complementando, assim, eu tenho 25 anos de pré-natal no CRT e nunca tive uma gestante que não aderisse durante o pré-natal. Tem, sim, aquelas que estão totalmente sem adesão nenhuma, mas no momento em que ela engravida, ela muda o comportamento. Exato. Então, esse comportamento materno é típico, né, da mãe querer proteger o seu bebê. Então, realmente, eu nunca tive uma situação dessa. Né? A gente tem situação onde ela não se adapta, aí se troca o antirretroviral, dá medicamento para ela não vomitar e tal. Vai cercando de todas as maneiras, de modo que a gente possa facilitar a vida dela para tomar a medicação. Mas, geralmente, aquelas que não são aderentes quando engravidam, ficam aderentes e depois que tem o bebê, muitas delas abandonam. Né? E já tivemos casos de pacientes que ficaram doentes graves depois, porque abandonou totalmente o tratamento. Mas, naquele momento, elas fazem tudo muito certinho. Isso é uma característica da mãe, da mulher, né, em si. É isso, quando você pega um pessoal com convencimento, né, e a gente é bem convence, ela convence mesmo. Não, e outra coisa também que é importante, lá a gente tem um grupo de gestantes, né, então quando elas chegam para o pré-natal, elas sentam em grupo, e a experiência de uma passando para outra é muito importante, né, uma dá força para outra, uma conta a sua experiência, e isso é muito legal. Né, que elas vão realmente reforçando isso. É o que eu falei, são os pares. Exatamente. A gente tem que trabalhar com os pares. Ela tem que enxergar no outro o que é o problema dela, também é um problema da outra. E a outra faz diferente do meu. Porque não adianta muitas vezes chegar uma pessoa, um médico que não está grávida, não está tomando não sei o quê, mas aquela outra está grávida, também está tomando, está vivendo a mesma situação. Então, acho que isso é muito importante, sempre trabalhar com os pares, né? Eu não entendi muito bem a pergunta, mas é essa. Qual é a data de início do uso de antirretroviral na gestante HIV, se ela já é paciente desde 2013? Ué, eu não entendi muito bem qual a data de início do uso do antirretroviral. Ué, acho que desde quando ela começou a tomar, se ela é paciente desde 2013... Ela está em casa. Se ela está tomando desde 2013, se ela tiver tomando, se ela chegou no pré-natal e estava sem. Isso, exatamente. Aí, se ela chegou no pré-natal e estava sem, imediatamente você vai começar. Exatamente. Colhe a genotipagem e começa a terapia antirretroviral. Isso. Não sei se a gente respondeu, porque a pergunta ficou duvidosa. Duvidosa, né? Porque qual que é o início da antirretroviral? Se ela já é HIV desde 2013, a gente imagina que desde 2013 ela já usava TARV. Se ela não estava usando TARV e ficou grávida, imediatamente tem que usar. Ficou meio atrapalhado esse. Daí, né? Tem uma pergunta aqui. Carga viral de 28 semanas para determinar o risco do bebê não foi citado? Acho que foi citado. 28 semanas? Foi. 34ª semana. Então, por isso que eu acho que assim, a gente falou na 34ª semana, não com 28 semanas para determinar o risco do bebê. Não, para determinar o risco é 34ª semana. Aí tem uma aqui com um comentário aqui. Gestante com 28 semanas, com carga viral de 45 cópias e o CD4 abaixo de 200, eu considero um bebê de alto ou baixo risco? 45 ou está menor que 50. Cópias por ml é de baixo risco. Seria indetectável. Quase indetectável, né? Baixo risco. Não, ela é indetectável, mas o CD4 é abaixo de 200. É uma paciente que tem um CD4 baixo e tem uma carga viral indetectável. O bebê é considerado de alto ou baixo risco? Acho que baixo risco. Baixo risco. O importante mais é a carga viral. Porque, exatamente, o que importa é a carga viral. Né? Isso, exatamente. Em termos de transmissão vertical, o risco é a carga viral.
Só avaliar, eu acho que só tem que tomar um cuidado de avaliar, porque a gente teve um caso desse parecido com esse, que era uma paciente nossa, que ela era um caso de transmissão vertical, ela tinha exatamente uma situação dessa, com uma carga viral indetectável, um CD4 abaixo de 200, só que ela era uma mulher multi-experimentada, ultra-experimentada. Então, a gente precisa tomar um pouco de cuidado com essas pacientes, se são muito experimentadas, ver como é que está essa genotipagem, mesmo que ela está com uma carga viral indetectável, se ela é muito multi-experimentada com CD4 baixo, a gente precisa avaliar um pouco melhor o caso, só prestar mais atenção no caso, tá? Acho que tem que ter uma atenção no caso aqui. Tem uma pergunta assim, Carmen, gostaria que comentasse como fica a conduta em municípios que mantêm a orientação do uso do AZT indiscriminado no momento do parto, como aqui no município de São Paulo, como proceder. Bom, vou fazer um comentário, porque assim, o Estado de São Paulo, na época que o Ministério da Saúde mudou a recomendação do uso do AZT, que ele colocou só para aquelas condições de maior risco e tal, que ele tirou o AZT, para aquela mulher que estava em TARV, com a mulher com carga viral indetectável, indetectável, não é abaixo de... é indetectável, tá? Menor que 50 cópias aí. Indetectável. Com o uso de TARV durante o pré-natal, você não precisaria usar o AZT. Na época, o Estado de São Paulo soltou uma nota informativa porque ficou com muito receio ainda, a gente estava no momento ainda de eliminação da transmissão vertical, que tinha mais casos, e a gente sempre colocou que a qualquer momento essa nota poderia ser revisada. A gente chegou agora, em 1º de janeiro de 2022, fazendo uma nova avaliação e vendo que os números são muito favoráveis, nós tivemos uma queda muito expressiva da transmissão vertical do HIV, então a gente está num momento em que a gente pode trabalhar diferente. Então, neste momento, nós soltamos a nota informativa falando que você não precisa usar, você vai usar naquelas condições que estão ali na nota, né? Agora, se o município, se ele não quer, se ele quer continuar usando para todas, eu não tenho meios de obrigar, entendeu? A gente tem uma nota recomendando, a gente tem um PCDT do Ministério recomendando, mas tem uma decisão do médico se ele quer manter o AZT. Isso está escrito, inclusive, no PCDT do Ministério, que apesar de ter, o médico tem ainda autonomia se ele quiser manter ou não. Então, se o médico quer manter, a gente não tem como impedir. A gente colocou a nota, por que é importante? Porque a gente tem problemas, pode ter problemas de anemia no bebê, então assim, então se você não precisa usar, você não deveria estar usando, porque não há necessidade de aumentar um risco para o bebê de uma anemia. Agora, se você precisa usar, você tem que usar. Então, acho que aqui vai muito agora, acho que é um trabalho de conscientização das pessoas, aos poucos, irem fazendo essa transição para a nova nota do Estado de São Paulo e se acostumar, que já tem o PCDT há muitos anos, né, que mostrou isso, e vários artigos mostrando isso internacionalmente, que é seguro, né? Tem uma informação aqui que fala o pessoal do aleitamento materno, do vínculo estabelecido pela equipe, que é um fator muito importante, né? Eu quero, até a Ariane tocou nesse assunto, eu como pediatra, aposentada da pediatria, né? Mas eu fico arrepiada, por enquanto, eu não posso nem ouvir falar em aleitamento materno para mulher HIV positiva, mesmo com carga viral indetectável. Por quê? Porque o HIV, ele se esconde em compartimentos que a gente não conhece totalmente ainda, a gente não sabe ainda, às vezes você não acha e está indetectável no sangue, mas você não sabe os outros compartimentos que você tem para a questão do aleitamento materno. Então, a gente está no time que está ganhando, a gente não vai mexer. Eu não arriscaria, porque a gente tem estudos que mostram que mulheres que amamentaram com carga viral indetectável, amamentaram, o risco não é zero. Existe um risco pela amamentação. É mais baixo do que aquela que tem carga viral mais elevada, mas existe um risco de transmissão. A gente, com o aleitamento, com a fórmula artificial e cortar o aleitamento materno, a gente, por aleitamento materno, o risco é zero. Entendeu? Então, assim, então se a criança ela não pegou o HIV durante a gestação, não pegou no momento do parto, por que que eu vou dar um risco a mais para ela durante o período de aleitamento? Exatamente. Entendeu? Não, eu vou usar a fórmula porque aí eu vou manter como um risco zero para essa criança. Eu não vou expor essa criança a um risco, mesmo que seja pequeno, eu não vou expor. Eu acho que a gente tem que fazer o vínculo materno, sim. A mãe abraça a criança, faz o seu toque e tudo mais. Com o pediatra, você tem todo um momento importante, mas
O aleitamento materno, neste momento, a gente não é recomendado no Brasil. O Brasil não recomenda o aleitamento materno. Isso é fundamental ficar bem claro, tá? Ele existe um risco. Países como a África, por exemplo, em que faz uso de aleitamento materno, porque a criança vai morrer no primeiro ano de diarreia por baixas condições de higiene e tal, é uma situação diferente. Países como o Brasil, Estados Unidos, qualquer outro país da Europa, não faz a recomendação do aleitamento materno. Países como a África, para conseguir eliminação da transmissão vertical, é uma taxa de transmissão de 5%. Países como o Brasil, onde o aleitamento materno não é utilizado, a taxa de transmissão é menor que 2%. Entendeu? Então, assim, a gente tem que pensar que a gente não pode aumentar o risco desse bebê fazendo uso do aleitamento materno. Por mais que o aleitamento, e eu sou a favor do aleitamento materno, sempre fui, mas para as mães que são HIV negativas, tá? E eu quero aproveitar aqui e fazer uma chamada importante, que isso não foi comentado aqui, eu queria depois que a Ariane comentasse até, que as mulheres que são HIV negativas no pré-natal e no parto, que sejam orientadas, se elas não têm uma parceria fixa, conhecida e tal, a questão do uso do preservativo em suas relações sexuais durante o período de amamentação. Porque nós estamos tendo casos de transmissão vertical do HIV por aleitamento materno por mulheres que estavam negativas no pré-natal e no parto e que se infectaram durante o período de aleitamento materno e transmitiu para o seu bebê. Então, é fundamental que a gente faça um trabalho desde o pré-natal com as mulheres que são negativas de métodos de prevenção de transmissão vertical, né? De prevenção da transmissão do HIV para esta mulher, né, que tá no período de, vai estar no período de aleitamento, enfim, até para o resto da vida dela, que sempre você use métodos importantes para evitar que ela se contamine com HIV e que passa para o seu bebê. Esse caso que eu comentei, inclusive, da paciente que queria amamentar, ela já tinha um primeiro filho infectado por amamentação, porque ela fez todos os exames durante o pré-natal, mas ela fez a viragem sorológica no momento que ela estava amamentando, porque o marido era infectado e não sabia, né? E aí também não se testou o marido, aí entra aquela coisa de fazer o pré-natal do pai, né? De pedir exames para o pai também, né? E ela se infectou e fez a viragem justamente no período da amamentação. Quer dizer, o bebê dela, que tinha 2 anos e meio, já estava infectado. Mas, mesmo assim, ela insistia em querer amamentar esse bebê, né, com a carga viral indetectável. No final, nós conseguimos, depois de muito trabalho com ela, porque ela chorava copiosamente durante as consultas, porque não ia amamentar, né? E conseguimos que ela realmente não amamentasse. Então, continuar fazendo realmente esse trabalho de evitar, né, de ter cuidado com o risco de infecção durante o aleitamento é muito importante mesmo. Tá? A gente já tem alguns casos lá, uns 2 casos ou 3 de pacientes que foram bebês que foram infectados para amamentação. A gente não pode... Uma colocação que eu queria fazer, cara, que assim, a sociedade impõe muito isso à mulher, né? Então, o que a gente vê quando a mulher vem, todo mundo me pergunta por que eu não posso amamentar. Então, ela cai numa coisa de que ela parece que é obrigada, né, a amamentar, e quando ela não amamenta, ela não é uma boa mãe. Isso. Né? A sociedade como um todo fica perguntando e ela não quer contar por quê. Então, a gente até orienta muito na hora que tá, a gente fazia isso lá no CRT, que, olha, quando você tiver o neném, você vai tomar um medicamento e dizer que o leite secou, ou que você teve uma infecção que a gente precisou usar antibiótico, a gente dava algumas orientadas, né? Mas é difícil para a mulher, e é isso que a gente tem que trabalhar, e talvez até um trabalho até para a sociedade, que a mulher não é obrigada a amamentar, né? Assim, é ideal para a criança, sim, as pediatras, né? Principalmente, aí sabe, o benefício que tem o aleitamento materno, mas essa obrigatoriedade que faz esse medo de não amamentar todo mundo perguntar o porquê, né? E por que eu não estou amamentando, eu não sou uma boa mãe. Isso aí, caso bem mais difícil. Rízia, eu sempre falo que do período gravídico puerperal, na mulher vivendo com HIV, quando eu faço parto, por exemplo, dessas pacientes, essa é a parte mais difícil de todo esse período. É como falar para as pessoas que ela não vai amamentar. Isso é muito difícil. Ah, o leite secou. Ah, não, mas se você tomar isso, se tomar aquilo, se fizer chá, não sei das quantas, chá da mamãe, bebê, não sei, vai voltar o leite.
Né? Aí a mãe, a sogra, etc, etc. E quando tem médico na família, pior ainda. Né? Então, essa situação é uma situação muito delicada, que a gente tem que ter muito acolhimento com essa paciente, muito, criar uma historinha para ela, contar para a família, entendeu? Que ela não vai amamentar. Né? Então, eu geralmente, quando eu tenho essas pacientes no meu consultório, que eu vou fazer o parto, né, eu sempre chego com a minha autoridade, né, entre aspas, de médico, chegando no momento em que a família está presente e determino que ela não vai amamentar por um motivo tal, entendeu? Porque aí eu livro a paciente de ficar dando essa satisfação, né, para a família, que é muito mais difícil para ela criar uma história. Então, para nós médicos é mais fácil, né, criar uma historinha para ajudar essa paciente nesse momento difícil, né? É, eu acho que sempre é aquela história, né, gente? Eu gosto de comentar muito isso, que às vezes, a gente, quando faz uma webinar, a gente acha que todo mundo aqui tem todas as respostas. Não temos, não, viu, gente? Não tem receita de bolo. Eu queria que tivesse uma receita de bolo, que eu falo, olha, usa esse pacotinho, é assim, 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 tá? Não é assim, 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 porque nós somos seres humanos e cada ser humano é um ser diferente do outro. Então... é aquilo que eu falei, às vezes eu vou ter que trabalhar aquele processo terapêutico singular aí, né? Aquela mulher é uma mulher que vai ser diferente da outra e da outra e da outra. Então, realmente, a gente vai precisar trabalhar e essa imposição, né? Eu sei o quanto é o constrangimento, né, dessas mulheres com questão do aleitamento materno, às vezes até por outras mulheres na maternidade, né? Sim. Outras que estão lá ganhando bebê, amamentando, também. E ela não está amamentando, então ela fica muito mal emocionalmente, né? Então está aí a acolhida que nós temos que dar para essa mulher, né? E nós, como profissionais de saúde, temos que dar essa acolhida para ela e proteger esta mulher, né, desse constrangimento, né, de estar dando um apoio para isso, né? A Maria Clara fez um comentário aqui, que deve ser na época, nos momentos que lá do consultório de rua, que foi tantas discussões, que está iniciando discussão também com a área da saúde da mulher da Secretaria da Saúde. A gente tem trabalhado muito integrado com as áreas da Secretaria da Saúde, com a saúde da mulher, a saúde da criança, né? Então é importante saber disso. A Cleide Teixeirinha, ela, da região central, ela colocou que a região central do município de São Paulo existe um grupo de gestante que tem uma troca importante de informações, né? A Lenise Souza coloca que às vezes tem paciente que vai até a unidade, faz todo o exame e não faz o tratamento, né? Nesse caso, passa para a criança logo na gestação. Então, pois é, exatamente, ela passa. Então, a gente precisa realmente fazer esse trabalho aí que a gente estava comentando, né? Bauru fez uma pergunta. Vacina da influenza em menos de 15 dias também pode dar falso positivo. E como estamos em plena campanha, deve considerar este fator? Falso positivo no resultado do HIV, né? Vacina da influenza. A gente sempre orienta que quando a pessoa faz um teste que dá, né, esse um positivo, um negativo, que a gente repita, a gente investiga, né, se tem alguma outra coisa ali que possa ter dado um falso positivo. Então, se fez próximo de uma vacina, repetir, né, depois de 30 dias da vacina, para que isso confirme. Então, se deu um positivo e um indeterminado, ah, eu tive uma vacina, então o ideal é repetir com 30 dias da vacina, né, o exame. Exatamente. Então, não, se deu, está com dúvida, repete depois de 30 dias, tá? Isso não é para se perder. Consultório na rua, aí o pessoal falando, aqui em Jacareí temos o consultório na rua, trabalhamos bastante em cima das ISTs e aconselhamento anticoncepcional. Temos apoio com diversos serviços da rede de saúde e assistência social. Perfeito, Jacareí, é isso daí, precisa mesmo, é isso daí, né? A Eliane Yamamoto comenta que temos uma gestante HIV que veio solicitar a fórmula, né? Ela faz pré-natal numa clínica particular e com infecto particular. Recusa-se a passar na rede pública para um acompanhamento de alto risco. Se ela faz acompanhamento com um médico que de confiança dela, particular, um infecto, ou numa clínica... paciência, ela está sendo acompanhada. O importante é que ela seja acompanhada, nossa, né? E que vocês controlem se ela está retirando a TARV no Ciclom, porque por mais que ela faça todo acompanhamento no serviço privado e que faça o CD4, a carga viral, no serviço privado, a TARV ela vai retirar
no público. A fórmula ela foi lá retirar no público. Então, a gente precisa, a gente também tem outros meios de controlar isso, que é através de ver se não está, se está lá buscando a medicação no Ciclom, tá? Programa municipal de DST, provavelmente de São Paulo, esse daqui, eu acho legal também dizer o que não fazer quando a mulher gestante não quiser tratar, for muito resistente. Por exemplo, não ameaçar, não atuar com pedagogia do terror, né? Eu acho que assim, não ameaçar com internação compulsória, entre outras medidas antiéticas e questionáveis, por vezes. É claro, a gente está aqui falando e discutindo que a gente precisa trabalhar no convencimento desta mulher, né? A gente, eu acho que a melhor forma disso, eu ainda acho que um dos grandes parceiros são as outras gestantes. Eu acho que eu gosto muito de trabalhar com pares, eu acho que essa coisa de pares é uma coisa muito interessante. O Luiz Gustavo pergunta: não seria interessante uma consulta farmacêutica para avaliar se há casos de polifarmácia ou automedicação visando evitar internações medicamentosas? O que vocês acham, menina? Comentários? Eu acho que é sempre bom, né? Tem alguns centros que têm uma visita na farmácia, uma consulta, né, farmacêutica, que faz justamente esse link com a gente para ver a interação. Principalmente aí, o dolutegravir tem interação importante aí com tuberculose, né, uso de rifampicina, alguns anticonvulsivantes, e você tem que alterar a dose. E para essa gestante é importantíssimo, porque vai impactar aí na carga viral. Então, eu acho que num serviço que tenha condições, eu acho super importante. Beleza. A Renata também colocou, muito interessante essa colocação, o instinto materno de proteção, falando mais alto, né, tudo que a gente falou até agora, né? A Rosa, do CRT, Rosa Alencar, concordo completamente, é sempre uma tentativa de sensibilização e convencimento, nunca de ameaça e constrangimento, né? O Sai de Lorena, né? Sai ST de Lorena, acho que a pergunta sobre a TAV, ela ficou sobre a ficha da notificação. Ah, entendi, aquela hora que ele falou, como é que eu vou botar a TAV, se ela é HIV desde 2013, na ficha de notificação, você vai colocar que ela está usando TAV no pré-natal, porque ela está tomando. Tá? Você vai usar que ela está tomando TAV no pré-natal. A ficha de notificação não é muito boa, não, porque ela coloca lá profilaxia. Esqueçam aquela palavrinha profilaxia que está na ficha de notificação da gestante. Entendam como TAV. Não importa, não é profilaxia, não. É TARV no pré-natal, tá? Só substituam no pensamento de vocês para TARV no pré-natal. Não tem nada de profilaxia da gestante, não. Isso foi no passado, é que a ficha não foi atualizada na terminologia, tá? A vigilância tem uma pergunta aqui, deixa eu ver. Ah, vigilância, redenção na rua. Bom dia, né? Enfermeira Silvana, redenção na rua, responsável pelas gestantes da região central de São Paulo, da Cracolândia. Está participando, está assistindo. Missão difícil, né? Com essa cacolência. Missão difícil aqui para a Silvana. Parabéns, Silvana. Olha, força aí. A gente brinca e fala força na peruca, né, Silvana? Porque tem que realmente trabalhar arduamente, né? A Helenise pergunta, quando a criança já vem com a carteira de vacinação com a CID e não pode tomar alguma vacina? Olha, eu não vou responder pergunta de criança hoje. Tá? Você vai guardar essa pergunta, Helenise, e vou te fazer um convite para a próxima webinar, que vai ser de criança. Então, você vai guardar essa pergunta, você vai assistir a próxima webinar e aí a gente vai te responder as perguntas de criança. Tá? Aqui, a Isabel Alves coloca que ela é assistente social da IST do município de Quissamã, no Rio de Janeiro. Ó, gente, nós estamos internacionais hoje, sabe? Assim, é Rio de Janeiro, é o pessoal de Sergipe, tá? Tem o pessoal de um monte de estados aqui. Então, ela trabalha há cerca de 25 anos no programa e faz o atendimento de aconselhamento aqui em Quissamã, né? Olha só, parabéns, Isabel. Difícil, hein? A gente quer, eu acho muito legal que esse momento que a gente tem aqui de reflexão para discutir, a gente consegue trocar nossas ideias, nossas angústias, né? Nossos pensamentos, né? E, de repente, sai até novidades para a gente poder, de exemplo, poder utilizar também, né? Aí a Daniele Bertolini, do CRT, coloca assim, até para mulheres com parceria fixa, o ideal é usar preservativo nas relações durante a amamentação. A Daniele é pediatra também, que nem eu, infecto pediatra. Você está vendo que os pediatras, nós somos mais radicais ainda com o bebê, né?
Temos criança infectada por aleitamento materno de mulheres com relacionamento estável há anos, infelizmente. Então, gente, é muito importante tomar muito cuidado. A gente tem que fazer esse convencimento. Tem que começar no pré-natal esse convencimento das negativas. Tá? Não adianta chegar na hora do parto e falar, ah, olha, a senhora não tem, tem. Não, tem que começar a catequizar a cabecinha no pré-natal. Né? Ângela Fernandes, existe alguma perspectiva sobre o uso do AZT por adesivos ou implantes? Seria um facilitador para gestantes em situação de rua? Do AZT, não, desculpa, do antirretroviral. Existe alguma perspectiva sobre o uso de antirretroviral por adesivos ou implantes? Seria uma facilidade para as mulheres em situação de rua? Rízia, quer comentar? Carmen, que eu conheça, não vi nada relacionado, não. Ainda não temos. Neste momento, ainda não temos, tá? Existem propostas aí do Ministério e tal, mas assim... que, de qualquer forma, ele nunca vai ser forever, né? Não é 3 anos que nem o Implanon, por exemplo, tá? É mensal, é uma injeção mensal, existem outras que estão sendo estudadas, mas ainda não temos o que a gente gostaria de ter, um que você cola lá, bota um implante aí, ele vai ficar por 3 anos. Isso ainda nos antirretrovirais não, tá? Deixa eu ver o que mais que tem aqui. Ela coloca aqui, porque como está se discutindo provavelmente do aleitamento, dessa coisa, né? A Stefania Oliveira coloca, né? Que ela fica muito emocionalmente deprimida, então essa é uma hora de grande relevância com bom aconselhamento, claro, né? Deixa eu ver o que mais. Agora eu vou também dar os parabéns, tá, gente? Tá cheio de parabéns aqui. Parabéns, doutora Ariane, doutora Rízia, doutora Carmen, tá uma excelente apresentação. O debate está bastante interessante, o pessoal gostou bastante, diz que tá assim, estão adorando o nosso debate, tá? A Renata pergunta: o AZT para os casos das gestantes com carga viral, o AZT para os casos de gestante com carga viral indetectável seria não realizar somente na hora do parto. E o RN ele deve receber o AZT mesmo, a mãe sendo indetectável após o parto? Gente, eu já vou até resumir, tá? Assim, o AZT você não vai usar na mulher que é indetectável na hora do parto, né, antes do parto ali, mas que ela também tem TARV, que ela tem a TARV regular durante o pré-natal. É uma gestante que faz uso de TARV regular no pré-natal e tem uma carga viral indetectável no momento do parto. Esse AZT injetável você não usa. O bebê vai fazer a profilaxia, tá? Independente da carga viral materna. O bebê vai fazer sempre profilaxia. Agora, o tipo de profilaxia que ele vai fazer, vocês vão aguardar as cenas dos próximos capítulos, que vai ser na próxima webinar, tá? Porque eu não vou fazer comentários aqui hoje, eu vou aguardar emoção para a próxima webinar. Mesmo seguindo aqui, a Daniela ressaltou aquilo ali, né? Que mesmo seguindo aquele caso da criança, né? Da mulher que segue em serviço privado, a criança exposta, ela tem direito a retirar a fórmula nas unidades de saúde. Sim, ela tem direito... Tá? Dessa dispensa, né? E eu quero até aproveitar e comentar que também as mulheres que por acaso são HTLV conhecidas, gestantes HTLV, né? Que ela também, a criança também tem direito a retirar a fórmula, tá? Nos serviços. A gente também contraindica o aleitamento materno para mulheres com o vírus do HTLV. As mulheres com o vírus do HTLV durante a gestação, as crianças têm recomendação de fórmula e suspensão de aleitamento materno, tá? Só para lembrar, puxar mais uma perninha aí, que além do HIV, né? Aí ela perguntou, estou localizando material sobre AZT na gestante, mas o pessoal já até colocou a nota aí, essa coisa do AZT está em PCDT, está na nota, não se preocupe que isso está. O grande problema ocorre no material quando é difícil acesso para ser consultado por quem trabalha na rede, no momento do atendimento, né? Essa coisa das dúvidas da atualização. A gente tenta divulgar o máximo possível, né? A gente tenta divulgar. É importante que as pessoas continuem passando e as pessoas também procurem nos sites, né? Tem o site do CRT, tem o site do Ministério, procurem as atualizações nos sites, né? Que é importante também.
Aí a pergunta do Pedro, quando vamos voltar aos treinamentos presenciais? Ô, Pedro, não sei, viu? Boa. Eu vou te falar assim, é muito bom, eu adoro gente, adoro ver gente, adoro essa coisa dos treinamentos presenciais, mas eu acho que as questões, o formato virtual veio para ficar, porque hoje nós tivemos, sabe quantas inscrições nós tivemos para essa webinar? 1.000 inscrições, 100 eram de Sergipe. Viu, Rízia? Obrigada pela divulgação. A senha não de Sergipe. Eu acho que é importante que, assim, quando você faz um evento virtual, você consegue ter um número muito grande. Quanto que a gente ia conseguir fazer uma capacitação com 1.000, quer dizer, uma webinar com 1.000 pessoas presencialmente? Impossível, né? Então, assim, vamos voltar um dia, sim, mas talvez as virtuais vão permanecer, tá? Isso não vai ter volta. E cada vez mais webinars vão estar presentes, tá? EADs, né? Aí aqui ela coloca que a gente recebe ofício, mas na hora do atendimento do dia a dia, né, com múltiplas necessidades, às vezes é difícil localizar o material, né? É verdade, né? Às vezes você precisa. Sabe o que eu faço às vezes, gente? Eu não sei, eu vou contar um segredinho meu, né? Eu tenho um é uma boa, parece uma coisa boba, né? De coisa que dá de cabelo branco, né? Eu tenho um WhatsApp que eu chamo de as viúvas, sabe? Esse WhatsApp das viúvas, assim, eu tenho 3 mulheres, né? 2 viúvas e eu no meio delas, né? Então, assim, quando eu quero guardar alguma coisa para eu não esquecer, para eu não perder, eu mando para esse WhatsApp. Então, eu pego essa nota, mando nesse WhatsApp. Eu falo para elas, vocês não esquentam com isso não, que isso é meu, tá? Eu abri um WhatsApp para mandar para esse WhatsApp para ficar com algumas notas lá, algumas coisas que eu acho que são muito importantes. Que aí o pessoal às vezes pede, me manda essa nota, onde é que está? Eu vou lá naquele WhatsApp, resgato e mando para o pessoal, que às vezes fica mais rápido. É uma bobagem, mas aí me agilizou, tá? É uma coisa que a gente sempre tem aquele jeitinho brasileiro, né? De fazer alguma coisa diferente, né? Deixa eu ver. No pré-natal há uma obrigatoriedade do teste HIV para o pai? Não, não é obrigatoriedade, tá? Mas sempre, por exemplo, nos congressos de ginecologia, sempre, né, quem dá aula de pré-natal, etc., sempre fala assim, vamos incluir o pai no pré-natal, vamos incluir o pai no pré-natal. Por quê? Porque é importante, né? Muitas vezes o parceiro pode ter uma sífilis, né, como muitos casos que acontecem, né? Pode ter um HIV e não sabe, pode ter um HTLV e não sabe, né? Então, seria interessante fazer isso, gente. Mas não é uma coisa que está obrigatória. É. O PCDT já até contempla, né, o pré-natal do homem, né? Fala o pré-natal do pai, exatamente. Já tem um capítulozinho que ele comenta lá e orienta. Mas não é uma coisa obrigatória, eu acho que isso é conscientização, eu acho que você tem que conversar. A gente pede, viu? A gente conversa, porque os parceiros vão na consulta, a gente fala, vou pedir os exames para você também, para ver se está tudo bem, tudo ok, tá? Não como uma imposição, como o pré-natal do pai, entendeu? É, e os pais hoje em dia são muito participativos, né? Entendeu? A maioria dos maridos acompanham as pacientes no pré-natal, gostam da consulta, né? E eles não se incomodam de fazer os exames, né? Eu acho que é legal incluir o pai nessa responsabilidade, né? Eu acho que a gente chama hoje, né, o pré-natal do pai, o pré-natal do parceiro, né? Porque às vezes nem sempre o parceiro é o pai da criança, né? Também tem que levar isso em consideração, isso, né? Também. E aí a gente nem chama do parceiro mais, a gente chama das parcerias, né? Porque não necessariamente ainda pode ser alguém que seja do sexo masculino, pode ser uma outra parceria, enfim. Sim. Não importa. Existe essa possibilidade de oferta do pré-natal da parceria. E isso é importante, né? Porque esse pré-natal não é só fazer o teste da sífilis do HIV, não. Você vai fazer o colesterol, você vai medir a pressão, você vai ver diabetes, você vai fazer uma. Você vai aproveitar e pegar esse parceiro. Se for homem, então melhor ainda, porque o homem foge. O homem é paciente de PS e sempre vai contar nas últimas, né? Então, se você consegue trazê-lo para fazer o pré-natal do parceiro e ofertar esses outros exames, ele vai melhorar a qualidade de vida dele. No pré-natal do parceiro, você tem um trabalho que é de sensibilizar ele para a situação da gestação, ele participa de todo o processo, então a situação fica muito mais humana do parceiro com aquela gestante, você tem menos agressividade no relacionamento familiar, você tem um monte de outros benefícios que tem para além dos exames, né? A gente tem experiências e artigos publicados pelo pessoal de Ribeirão Preto, Dr. Geraldo Duarte, que fala desse pré-natal da parceria, que é excelente, mostra os benefícios. Isso foi tão
tão bom e está tão bem vendido, assim, cada vez mais, que a caderneta da gestante, que acabou de sair, essa última versão que foi, saiu agora, semana passada, ela tem um pedaço que fala exatamente do pré-natal da parceria. Então, lá, um pedacinho do pré-natal do parceiro para você anotar informações do parceiro. Então, acho que é muito importante a gente... E aí eu brinco muito, porque eu adoro quando o doutor Geraldo fala o que é que eu preciso para colocar no meu serviço pré-natal do parceiro. Ele fala uma coisa que eu acho espetacular. Eu preciso de uma cadeira a mais no consultório para ele sentar. Então, assim, se eu preciso ter ele sozinho... É um momento com ele, é um momento dele com a mulher junto, mas talvez ter uma cadeira a mais ajudaria bastante a gente incentivar a ter o pré-natal da parceria no consultório, né? Tem uma aqui, seria excelente que os nossos recém-nascidos tomassem leite cedido pelo banco de leite, mesmo porque muitos são prematuros. É, gente, mas o banco de leite não dá conta, né? Não. A gente tem um número de prematuros enormes, né, e tal. Seria muito bom que isso pudesse ser universalizado, mas, infelizmente, o banco de leite não consegue fornecer leite para todo mundo que precisa. Então, você tem que priorizar aqueles que são de muito baixo risco, aqueles de muito baixo peso, né, prematuro extremo. Então, talvez você tenha que, como é que se diz, individualizar os maiores riscos para poder ter o fornecimento, né? Aí alguém pergunta, informar o número e o ano dessa nota que fala do não uso, a nota do Estado de São Paulo é número 1 de 2022, é de janeiro. Alguém já colocou aqui no chat? Levanta lá para cima, lá no chat, que já foi colocado. E o pessoal está colocando já, tá? Várias vezes. A Maria Angélica, enfermeiras e obstetras, não se esqueça. A Maria Angélica está fazendo uma chamada aqui, né? Não se esqueçam, o teste rápido do HIV em todas as gestantes, principalmente, mas no início tardio do pré-natal. Não pode esquecer, principalmente naquelas que têm início tardio do pré-natal. Não fique aguardando a coleta do exame do laboratório. Faz o teste rápido, é o que a gente falou, né? É. Tem que fazer o teste rápido, porque às vezes não dá nem tempo de você chegar, né? Parabéns, acredito que essas apresentações online são melhores, pois não há problema do deslocamento, a Nelly colocou, né? O Raimundo aqui, deixa eu ver o que mais, né? Deixa eu ver o que mais que tem aqui, porque a gente, nossa, esse negócio aqui sai. Deixa eu ver, obrigada pela discussão e informação. Eu sou R1 de Goiás, sou R1 de GO, no Paraná. A Kênia Teodoro adorou o webinar, obrigada pela discussão. Ela é residente 1, ela é R1 de ginecologia e obstetrícia no Paraná. Eu estou falando que nós estamos com vários, né? Nós estamos importantes hoje, né? Tá, saiu aí para vários estados, né? Muito bom, gente. A gente fica feliz, tá? Eu sou, olá, sou do Rio Grande do Norte, aqui de Macaú. O webinar está incrível, parabéns, doutoras. Muito bom, ótimo webinar. Também tem que falar um pouco dos elogios, sabe, gente? Porque as meninas gostam, sabe? Que a gente também fala que elas foram brilhantes, né? A gente gosta mesmo de receber, né, Rízia? Claro, né? Todo mundo elogiando aqui, dizendo muito obrigada, né? Aí a Kelly falou que faz a mesma coisa no WhatsApp do esposo dela. Tá vendo? Não sou só eu, não. Ela faz no WhatsApp do esposo dela também esse WhatsApp assim, de quando eu preciso mandar, eu coloco lá, né? O programa municipal de DST, eu abri um WhatsApp pessoal com o próprio número, né? Clássico, né? Também o pessoal comenta, tá vendo? Esses negócios aqui a gente pensa, né? Pessoal de Campina Grande, né, da Paraíba, satisfeita com a contribuição da webinar. Parabéns para todos, aprendizado maravilhoso, parabéns às doutoras e à organização, muito esclarecedor. Parelhas, do Rio Grande do Norte, presente aqui também. Ótimas apresentações, parabéns. Aqui é o pessoal de Campinas. Aqui fazemos o pré-natal da gestante junto com os infectologistas. Quem pode fazer é ótimo, né? Quem não pode, não tem importância, mas faça com amor, carinho, dedicação, né? Não perca o caso, né? De novo, foi colocado aqui embaixo a nota informativa, tem nota informativa aqui sobre recomendação de medicação de cabergolina, que já puseram aqui. Deixa eu ver o que mais que tem aqui. Pessoal de Itapevi, muitas informações necessárias, Lages e o Grande do Norte presente. Não, deixa eu ver o que mais. Pirassununga, de São Paulo.
Deixa eu ver o que mais. Protocolo de aqui. Jorge Sueda, quanto ao protocolo para o parto que entregamos para gestantes no caso de carga viral indetectável, fornecemos o AZT injetável que leva para a maternidade? Seria então só no AZT para o RN? É, isso daqui, se ela está indetectável, não precisaria estar usando, desde que ela também tenha tudo certinho, né, gente? Não pode esquecer disso, né? Que ela tenha tomado a TARV no pré-natal, né? Programa de ST do Rio Grande do Norte. Tem bastante gente do Rio Grande do Norte também, hein? Olha só, parabéns. Tem muitos parabéns aqui. Parabéns pela condução do evento. A eliminação da transmissão vertical do HIV é um grande desafio para a saúde pública. Renata Gadelha, né? Pessoal de Guarulhos aqui dando os parabéns. Pessoal, nossa, todo mundo batendo palminha. Aqui a Patrícia fala, Patrícia de Boa Vista, Roraima. Patrícia de Boa Vista de Roraima. Oferecemos 4 testes rápidos. Sífilis, HIV, hepatite B e C no momento da internação para maternidade. Ótimo, importante, né? Isso daqui. Até porque eu gostaria de lembrar que hepatite B não podemos esquecer, né? Se for positiva, tem que. Às vezes o bebê vai precisar usar imunoglobulina, ser vacinado, tá? Então é importante também os cuidados com o bebê, né? Parabéns, parabéns. Consegui esclarecer bastante as dúvidas, Luciana Pereira. Gratidão. Aqui, parabéns. Desculpe insistir, mas tentem vocês também buscar no CRT, nos ministérios. Não dá para localizar nada. Ó, gente, pessoal do CRT, coloca lá, manda a nota de novo. A Noemi está pedindo de novo essa nota nossa aí, tá? Tamara, ou alguém puder, se alguém puder que está assistindo do CRT, coloca o link do site do CRT, onde é que está a nota, se não tiver, coloca onde é que ela vai estar. Ou então, pessoal que está do treinamento, que vai mandar os certificados, mande junto com o certificado a nota. Manda o PDF da nota junto com o certificado. Também é uma possibilidade, tá? Para a gente não ter mais esse problema. Aí é bom porque já manda para todo mundo, né? Parabéns, foi maravilhoso. Aí o pessoal está colocando aqui qual que é a nota, né? O número. Webinar maravilhosa, muito proveitosa, parabéns. Isso aqui é Potengi do Rio Grande do Norte. Gente, eu acho que a gente já pode encerrar. Eu vou passar assim, as considerações finais para as nossas palestrantes. Olha só essa daqui, adorei aqui, ó. Alessandra Florencio, sou estagiária e adorei muito. Botou um coração vermelho desse tamanho aqui no chat, tá? Estou contando aqui para as duas que elas não estão vendo o chat, só eu que estou vendo o chat aqui. Então, gente, eu fico muito feliz, né? Está todo mundo assim, super agradecendo, super dando os parabéns. Muitos estados adoramos, ficamos felizes que vocês possam ter aproveitado essa nota, né? E eu queria deixar as considerações finais. Rízia, por favor, suas considerações finais. Eu quero agradecer, né? Agradecer aí o convite, né? Ter revisto minha amiga querida do coração, Ariane, e agradecer aí a você, Carmen, e a todo o CRT pelo convite. É sempre uma honra mesmo participar. E falar para o pessoal que tá, todo mundo está de parabéns, né? O pessoal tem, de alguma forma, mesmo os locais com diversas dificuldades, tentado aí, junto com a gente, diminuir aí a transmissão, né, vertical aí do HIV. É muito trabalho, né, a gente arregaça as mangas e vamos lá, e eu acho que a gente tem que diminuir aí para esses 25% que ainda falta aí, né, para a gente precisar conseguir, sempre perguntar, sempre procurar mesmo algumas alternativas. Sempre a gente está à disposição para qualquer coisa. Eu deixei meu e-mail, qualquer dúvida além, alguém quiser conversar, eu estou à disposição. Mas só agradecer. Ariane? Eu também quero agradecer, Carmen, o teu convite e a oportunidade de estar aqui dividindo os nossos conhecimentos, as nossas experiências com vocês. E um prazer enorme de te rever, amiga, grande médica, grande companheira, grande ser humano, paixão total, saudades. E é isso aí, gente. Muito obrigada. Eu queria aproveitar e dizer que esse webinar vai ficar no site do CRT disponível. Quem não assistiu ou quem quiser rever, ela vai estar lá gravada. Eu vou pedir para as duas palestrantes se elas poderiam disponibilizar as apresentações. Manda para o meu e-mail, que eu mando lá para deixar junto com o webinar essas apresentações também disponibilizadas no site do CRT. Que a gente tem. O ano passado nós fizemos 10 webinars de sífilis, estão todas lá.
E agora, esse ano, a gente já está na segunda webinar de transmissão vertical do HIV. Nós vamos ter mais duas ainda, tá? Então, eu só queria, mais uma vez, agradecer a participação da doutora Ariane e da doutora Rízia. É muito bom a gente poder contar com os colegas, sabe? Quando a gente faz convite e essas colegas aceitam com o maior prazer, a gente fica muito feliz de poder contar com essas colegas que estão sempre também nos ajudando, dando força, estão sempre presentes na nossa vida. Eu quero dizer que a próxima webinar será no dia 8 de junho, tá? É uma quarta-feira, das 9 às 11 horas, e o tema será Criança Exposta ao HIV, tá? Então, nós vamos falar de criança exposta ao HIV. Na webinar, nós vamos abordar o atendimento ao recém-nascido exposto ao HIV na sala de parto, cuidados com recém-nascido na sala de parto, a coleta da carga viral na sala de parto, início de profilaxia na sala de parto, né? Vai ter bastante coisa. Manejo da criança exposta ao HIV, quais esquemas são indicados para profilaxia, né? Com antirretroviral, outras profilaxias que precisam ser feitas nessas crianças, exames gerais, carga viral CD4, astrologia anti-HIV, quando e como fazer, né? Vacinação dessas crianças, fórmula infantil, acompanhamento e encerramento do caso de criança exposta ao HIV. Portanto, não percam, coloquem na agenda para o dia 8 de junho, e aí nós vamos estar aqui novamente das 9 às 11. Então, agradeço a presença de todos, todo mundo que ficou, agradecemos os elogios, a gente fica muito feliz de poder ter tido esta interação com vocês no chat, foi excelente, e muito obrigada, queria deixar um grande beijo para todo mundo, e a gente se vê no próximo mês, tá bom? Beijo, gente!